É, muito boa noite, senhoras e senhores, amigos do mundo! Afinal, estamos conectados ao vivo e em definitivo no canal do YouTube da MBA Leilões, levando as emoções ao som de My Way! Que festa linda! Quantos amigos! A nata do Turf com artista, aqui está! É um momento, meus amigos, de extravasarmos o amor, a felicidade, a coragem, o espírito vitorioso que todo turfista tem. Uma prova de 1.200.000 reais. E ontem, falando com Jonatas Dantas, o presidente do Centro Hípico do Oeste, o presidente do Jockey Clube de Sorocaba, firmando mais uma parceria com Marcos Ribeiro Leite do Porto Fino, vamos trabalhar para um Brazilian de 1.500.000. Nós vamos trabalhar para um Brazilian de 2.000.000 de premiação. Porque o verdadeiro carreirista não tem limite. E quem é carreirista, vamos bater palma. Vamos bater palma. Eu quero uma grande salva de palmas para quem ama as corridas de cavalos. O verdadeiro carreirista não tem limites. É, que momento. Tá lindo, Bolinha. Muito boa noite, nosso anfitrião, Marcos Ribeiro Leite. Muito boa noite, senhora Ludmilla. Alô, Lele. Alô, Carol. A família reunida. Muito bom. É momento, meus amigos, de trazermos a principal venda já feita pelo Aras Porto Fino. O Aras brasileiro mais internacional que existe. Porque é de um trabalho sério, arrojado, comprometido, abnegado. Ele foi trazendo as principais matrizes do mundo, incorporando ao seu plantel. Veio o mágico, fenomenal, especial Apollo VM. E na sequência, errando, acertando, aprendendo, evoluindo, dado que na época não havia muita informação. Ah, como era difícil trazer as revistas americanas e ficar bem informado de tudo que acontece no Turf Mundial. Houve um hiato, uma pequena pausa, uma paralisação, mas retomando com muito brilho, com acurácia nas informações, atrás de resultados fidedignos, as principais matrizes foram incorporadas ao plantel do Porto Fino. Nisso, veio o Teller Cartel, que se somarmos os ganhos de seus produtos no Brasil, os ganhos de seus produtos na América Latina, já ultrapassa a marca oficial da Aqua de 14 milhões de dólares, indubitavelmente. Depois veio o Grand Eagle. E não obstante, um garanhão que começa a sua história e os amigos vão ficar impactados com Corona Jumping MRL. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao grande leilão do Porto Fino 2024, a melhor geração já criada por Marcos Ribeiro Leite. E antes de iniciarmos, eu convido o nosso tapete azul, o azul de Porto Fino, por gentileza Marcelo Borges de Andrade, da MBA Leilões, por gentileza Charles Jorges, da Leilo Porã, por gentileza Beto Abdala, da Star Leilões, esses baluartes que vão trabalhar atendendo os amigos do Brasil de ponta a ponta e os amigos também de toda a América Latina. Ao meu lado, Alonso Flores, meu irmão, mais uma vez, o homem que conhece demais de pedigree, comentarista. Vamos viajar realmente para o que há de mais belo, para onde haja amor e para onde haja as vitórias. Boa noite. Boa noite, Pardini. Boa noite a todos os presentes. Boa noite a você. Boa noite a você que nos acompanha de casa. A melhor geração já criada no Porto Fino. Por coincidência, a geração americana, né? Os nomes de cidades americanas. Porque é de lá que vem a grande genética
da corrida, a grande genética importada pelo Porto Fino, provada nas pistas aqui do Brasil. E hoje, sem dúvida alguma, faremos um evento espetacular, haja vista os lotes espetaculares que serão ofertados pela marca MRL Aras Porto Fino, de Marcos Ribeiro Leite. Muito bom. Na pista, essas três grandes figuras carismáticas que vão trabalhar demais. Eu passo a palavra a Marcelo Borges de Andrade, 32 anos de MBA. Boa noite, Xará. Boa noite, Xará. Boa noite, Alonso. Boa noite, família Marcos Ribeiro Leite. Boa noite, Aras Porto Fino, toda a equipe da Anapurusa aqui também presente. Chegamos para mais uma grande festa do Aras Porto Fino. E realmente uma tropa que agradou todo mundo. E então vocês estão aí, examinaram, teve live no Aras, teve uma divulgação imensa em todas as redes sociais. E esse ano, com a ajuda e a parceria da Star Leilões, do Beto Abdala e do Charlie da Leilo Porã, realmente a gente uniu forças para um sucesso ser maior. E você seja muito bem tratado, muito bem indicado os animais. Então, pode confiar na turma que vale a pena. Vamos lá, vamos trabalhar. Muito bom, Xará. Muito boa noite, Charlie Jorge, o homem da fronteira. E vamos realmente vender para todo o Brasil, América do Sul, toda a América Latina, se Deus quiser. Charlie, boa noite. Boa noite, Pardini. Boa noite a todos que estão nos acompanhando aqui pela televisão. É uma grande satisfação para a Leilo Porã participar de um grande leilão, um ícone da raça, do quarto de milha. Para nós é uma grande satisfação. Lembrando, Pardini, um detalhe muito importante, todos esses animais estão pré-inscritos no MS Grand Prix. Esse vem um grande projeto do Mato Grosso do Sul, que tem uma dotação de R$1.200.000. Então, todos os animais que vocês adquirirem na noite de hoje podem participar do projeto do MS Grand Prix. Então fiquem atentos, nós vamos ter um lote diferenciado, como vocês mesmos disseram, é o lote, é a geração, melhor geração que o Porto Fino já criou, e temos grandes animais, grandes linhas baixas, e tenho certeza que vocês vão ficar muito contentes com a aquisição à noite de hoje. Obrigado, boa sorte, boa compra a todos. Muito bom, eu passo a palavra agora a Roberto Silva Abdala, Beto Abdala, Star Leilões. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Charlie, Marcelo Andrade. Boa noite, família Porto Fino, Marcos, Ludmila, Carol, Helena. Boa noite a todos os presentes aqui no Tattersall do Jockey Club de Sorocaba e também que estão nos acompanhando pelos sites da MBA, sites da Star Leilões, da Leilo Porã. Acho que eles já falaram tudo em relação ao leilão. A Star Leilões só tem a agradecer ao convite do Marcos. Estamos com a nossa equipe completa de assessores aí à disposição de vocês. Os animais são excepcionais, numa linhagem que dispensa comentários. Estamos, acima de tudo, em prol do mesmo objetivo, Star, MBA e Leilo Porã, que é realizar um excelente leilão para você, Marcos Ribeiro. E pode ter certeza que nós vamos buscar o objetivo aí. Um abraço a todos e vamos embora, leilão! Muito bom, meus amigos, muito bom, meus amigos. Eu lembro que o regulamento do leilão está encartado ao final do nosso catálogo e ele é de conhecimento de todos os senhores. Eu peço que os senhores se atentem a ele. Eu vou destacar as principais partes do artigo de número 1º. As vendas realizadas no leilão são irrevogáveis e retratáveis, não podendo o comprador recusar o animal ou solicitar redução de preço, bem como o vendedor se recusar a entregá-lo ou desistir da venda. Eu vou chamar a atenção para o artigo de número 8, as condições de pagamento do leilão. O fator multiplicador do nosso pregão será 30. O amigo vai recolher 2 parcelas à vista no ato da compra, 2 parcelas com 30 dias e 26 parcelas iguais sucessivas e sem juros. Poderá o comprador optar em reduzir esse parcelamento, ele pode pagar em 15 parcelas, sendo 2 à vista e 13 nos meses subsequentes, isso enseja um desconto de 7,5%. Caso ele queira fazer o pagamento à vista, o desconto é de 7,5%. O artigo de número 10 lembra aos senhores compradores que é impreterivelmente pagar a comissão de compra de 8%, nesta inclusa a participação do leiloeiro rural Marcelo Pardini, devidamente credenciado pela Federação da Agricultura do Estado de São Paulo e também filiado ao Sindicato Nacional dos Leiloeiros Rurais sob o número 227.
artigo de número 15 para os amigos de fora e vamos ter exportação também, se Deus quiser. Para animal vendido ao exterior, o valor do mesmo de todos os encargos e custos oriundos da liberação para exportação, bem como os atestados de sanidade devidos, correrão por conta do amigo investidor. Deverão ser liquidadas à vista ao vendedor e ao exportador. Parágrafo único. O comprador que não possuir domicílio no território nacional, nem possuir CPF, o valor de aquisição e todos os encargos e custos para liberação deverão ser liquidados à vista. Nós vamos para o artigo de número 20. Eu lembro aos amigos investidores que todos os participantes do leilão obrigam-se de forma definitiva e recorrível a acatarem as disposições deste regulamento, o qual é considerado de conhecimento de todos, ninguém podendo se recusar de aceitá-lo incumprindo, alegando que não o conhece. Are you ready? Senhoras e senhores, eu convido o vídeo dele. 12 milhões de dólares pela água. Se somarmos os ganhos de seus produtos em todas as distâncias aqui no Brasil e na América Latina, já vai superando 14 milhões de dólares. Ele é fenomenal. Temos o vídeo de Teller Cartel. Teller Cartel, a grande potência da reprodução mundial. O filho mais pontuado de Corona Cartel na história. Como atleta, é ganhador de mais de $1.200.000. Vencedor da cobiçada prova All-American Futurity G1. Teller Cartel, an upset winner in the All-American Futurity, but Paul Jones got it. Nos Estados Unidos, sua produção soma mais de $11.800.000 em ganhos. Cruising Cartel in Friesland is Cruising Cartel your winner. In High Rock Teller enough to hit through on the inside, fading it. O sucesso continua em solo brasileiro. Com poucas gerações, ele já domina as pistas com sua genética imbatível. O Garanhão já soma mais de R$1.100.000 em ganhos no Brasil. Com destaques para Teller Turim MRL. Teller Ferrari MRL. Uma chegada envolvente lá por dentro, Teller Ferrari, com Cavalli na tensão. Teller Roma MRL. E agora, vai dando lá por dentro, uma chegada maravilhosa. Teller Roma MRL, cruza em primeiro lugar. Teller Apollo MRL. Cartel Queen MRL. As novas gerações de Teller Cartel estão chegando para dar sequência a este grande legado que está sendo escrito. Teller Cartel, o astro da reprodução mundial. Fazendo história no Brasil. Que lindo, hein? Xará, não íamos vender cobertura, mas o Marcos fez uma concessão, haja vista que é o grande promotor do leilão. Então, somente hoje aí é confirmação, meus amigos, para o Teller. Como é que é, Xará? Tá aí o preço, em 10 parcelas, R$8.000. 10 parcelas de R$800, olha a barbadinha, somente hoje. O leilão. Até o final do leilão, somente hoje. Teller Cartel, Alonso, você que gosta desse craque, você que admira, sabe que ele vence em todas as distâncias em Sorocaba, vence aqui na América Latina e substancialmente segue fazendo história também nos Estados Unidos. Cadê o Alonso?
Aqui, Pardini. Teller Cartel, o maior ganhador dentre os garanhões, filho do Corona Cartel, produtor de mais de 12 milhões de dólares. E lembrando que aqui no Brasil, provado em todas as distâncias, como você já citou, pai do bicampeão do GP, campeão dos campeões, Teller Turim, pai do campeão do GP, a BQM, potro do futuro, Teller Ferrari, pai de Cartel Queen MRL e Teller Roma MRL, ambas vencedoras do Super Sprint e tantos outros como Teller Apollo, vencedor do Super Speed. Tá aí Pardini, o super produtor Teller Cartel. É, meus amigos, lembrando que os senhores, durante o nosso leilão, poderão atribuir os seus lances. Aqui o Décio vai trabalhar comigo, aqui à direita, o Edu, o Eduardo está ali no centro, à esquerda, a Mônica, sempre competente Mônica, o Marcelo, meu xará, ali na esquerda também, e o Denilson está ali, os senhores podem atribuir o time de pisteiros da MBA Leilões. Lembrando que com a equipe Star Leilões estarão trabalhando conosco JPL, JPL na pegada. Muito obrigado, Adelson Marinho, muito obrigado, Geladeira GB. E Sampas, é, meus amigos, agora nós vamos trazer o vídeo, um cavalo que venceu no Brasil. E essa é a tônica do Portofino, porque não adianta nós sermos peixe grande em lagoa, nós temos que ser tubarão em mar aberto, vencer com propriedade no Brasil, e na Meca do Cavalo nos Estados Unidos, e vencer por lá também, ser repatriado e apresentar uma geração fabulosa. Anotem este nome, porque ficará marcado não como um grande cavalo, velocista que já é, não como um grande produtor, mas como um raçador. Senhoras e senhores, o vídeo Corona Jumping MRL. Um campeão histórico nas pistas nacionais e internacionais. Corona Jumping MRL. Now the winner is Corona Jumping. Finish on the way. By golly, I can use Corona Jumping MRL is the widest. Corona Jumping chegou 2 quartos de vantagem para a Prime fazer Bruce. Corona Jumping, Aging Jet Marco. Corona Jumping MRL. Tentou carreira, Corona Jumping. Cruza o disco final. Brilhante como atleta e um raçador completo, que ganhou mais de 110 mil reais em prêmios nas pistas brasileiras. Inesquecível em sua passagem pelos Estados Unidos, onde acumula mais de 165 mil dólares em ganhos. Our next award is for the 2020 Champion Aged Stallion. There are 3 nominees. Corona Jumping MRL, second in the Grade 1 Brad McKenzie Winter Championship and winner of a Z Wayne Griffin Director's Trial. Marfilmio, Red Hawk Cartel, the winner is Corona Jumping MRL. I train few stallions, Corona Cartel, walk through fire, tugger like a man. I know he can make it. That horse got a super mind, good horse, good disposition, fast. He got a good mind in the track. You can train him like a pony. That horse, he can make a good sire because he got the body, good conformation. He got a super good mind. And that's what it takes to get a good stallion. Agora, partida! Corona Jump tirou 2 quartos de vantagem para Prime Fazer Bruce no disco final. Vitória de Corona Jump! And one of the good things about the horse, he had a very good temperament. And a good temperament, I think, is important to go on as a stud career. Because hopefully he'll have babies with good temperament, and he'll pass that on. E agora, é o Challenge 2018. E agora avançou Corona Jump. Pegou carreira Corona Jump. Saiu lá de trás. Cruza o disco final. Impressionante Corona Jump. This one horse called Corona Jumping MRL. He came into my barn at Los Alamitos years ago, and when he walked in, I thought to myself, what a nice horse. And away they go. Good start for Corona Jumping. Pretty fancy dude. Just a check's running a big one as well.
10 favorite by, is now trying to close in as Corona Jumping has a short lead, but here's Pretty Fancy Dude to the extreme outside, just to check right there, and a driving finish going to Corona Jumping. He always trying like to beat the horses, never gonna be like behind. So when he, sometimes he don't break, but he finish like strong. He always trying to go in front of the other horses. So I think Brazil's gonna have some good stallion over there. Racing, he looks hard to weigh only moderately. My favorite Cartel and Corona Jumping are going fast. They hit the line in a photo, the gray nose, Corona Jumping, edging just macho Corona. He's a very class acting horse, very professional. I'm very excited to see what the future holds for his first crop, and I'm pretty sure they'll run the 400-yard distance just like he did. Racing! Corona Jumping MRL is the widest. Bail check along the fence. It's Tackley up running a huge race. He might have his nose in front. Just Be Glory matching stride. This is a blanket finish on the way. Now the winner is Corona Jumping MRL. Uma verdadeira estrela internacional que agora está pronto para deixar seu nome ainda mais forte como garanhão da reprodução. Futuros campeões que irão levar sua genética ao topo dos pódios mundiais. Que cavalo! The winner is Corona Jumping MRL. Vocês viram os grandes mestres, os craques, jockeys, treinadores, os grandes vencedores dos Estados Unidos corroborando, validando esse cavalo. Para a gente começar o nosso leilão, e nós vamos trazer uma estrela. Senhoras e senhores, atenção! Adentra o nosso palco, Corona Jumping, ele veio! Que máquina! Que máquina! Pode aplaudir! Vamos aplaudir, moçada! Pode aplaudir! Xará, nós temos uma condição mais que especial. Então, Xará, hoje super especial para esse garanhão que estreia a venda da sua produção hoje nesse palco aqui, Pouquíssimos Filhos, 4 mil a cobertura e 10 pagamentos. É, somente hoje, apenas 10 parcelas de R$400. Os amigos fizeram a vistoria dessa produção maravilhosa. É um cavalo realmente. Não tem mais nada para acrescentar na sua carreira esportiva. Não tem mais nada para dizer que ele foi do Brasil para os Estados Unidos, fez história lá, bateu grandes velocistas e vem marcando uma nova era. Alonso Flores, esse você também gosta demais. Corona Jumping MRL é um cavalo super respaldado nos Estados Unidos. Vimos os depoimentos de Paul Jones, Chris O'Dell e tantos outros. Esse cavalo que foi Aqua South American Racing Champion, também foi o champion da Costa Pacífico nos Estados Unidos. Não podemos esquecer que ele derrotou o campeão mundial e um dos maiores craques de sua geração, He Looks Hot, nos Estados Unidos. Corona Jumping, um super craque, vencedor no Brasil, vencedor nos Estados Unidos, e hoje mostra as suas credenciais através dos lotes que iremos ofertar daqui a pouquinho. Senhoras e senhores, somente aqui, hoje. Aqui, anuncia você, Gildo. Fala, GL, boa noite. Boa noite, meus amigos. Que bom estar aqui com mais um grande leilão desse Aras, que todos sabem a minha história, que eu amo. Tenho uma gratidão muito grande pelo Marcos e queria ter o prazer de anunciar uma cobertura para esse grande amigo, essa pessoa maravilhosa aqui, que veio lá do Paraná, Estúdio Araújo, Fabiano Araújo, veio do Paraná, essa é a força, meu amigo, aê, show!
Alô, Estúdio Araújo. Forte abraço, companheiro, que Deus o abençoe, viu? Tamo junto, grande carreirista. Apenas hoje, 10 pagamentos de R$400 e nós vamos vender a produção dele. Senhoras e senhores, Corona Jumping vai deixando o nosso palco, que máquina! O grande leilão Aras Portofino Early, a melhor geração, e ele olha pra cá, vai se despedindo, que máquina! Vai fazer história realmente, porque hoje nós vamos vender a sua produção. Alonso Flores, pode deixar. Summer is magic. Senhoras e senhores, eu declaro aberto, lembrando, até R$1.000, atenção senhores assessores, senhores pisteiros, até R$1.000 o incremento dos lances dos amigos serão de R$50. A partir de R$1.000, o lance incremento de R$100. A partir de R$2.000, o incremento mínimo de lance de R$200. E a partir de R$5.000 de parcela, o incremento de lance dos senhores de R$500. Declaro aberto o leilão, grande leilão, Aras Portofino Early. Senhoras e senhores, Summer Cartel MRL. Alonso comenta. Summer Cartel MRL é a primeira filha do grande Teller Cartel a ser ofertada na noite de hoje. Summer Eagle é a sua mãe, W89. Tem sua geração estreando em 2024. One Famous Eagle é o avô materno, um dos grandes produtores e avôs maternos na atualidade. E a segunda mãe é Summertall, a tríplice coroada recordista e mãe da matriz número um nas estatísticas do Jockey Club de Sorocaba em 2023. Meus amigos, venda de Summer Cartel MRL, lote número 9. Começou. Quanto eu tenho? Oferta. Eu tenho 1.000 para começar. R$1.000, 1.000, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, começou. Eu 2.000! 2.000 com Beto Abdala. Então 2.000 contigo, veio de lá. 2.000. Então 2.000 contigo de lá. É com Beto. 2.500 pela minha frente. Obrigado, valeu. Então 2.500, 2.500. Então 3.000. Que pedigree, que forma, o exemplo que tem na produção do Teller na Summer Eagle. Eu, genética quatro, da quatro, Summer quatro, quatro mil. Quatro mil, Beto Abilala tá aí. Eu dou quatro mil. Eu dou quatro mil. É linda, é maravilhosa, é bem criada, é diferente, a Summer. Eu dou quatro mil. Eu vou vender com Beto Abilala em parcelas de apenas 4.000. Eu dou quatro mil, começou o leilão. Eu dou quatro mil. Alonso. Genética da Summer Toll, genética de Fortaleza Toll, genética de Donética Toll, 4,5 com Marcelo Bol, genética Alonso Flores de Brasília Toll. Uma das principais linhagens maternas em todos os tempos no Brasil, através da grande Summer Toll, com posição de pedigree 5.000 de One Famous Eagle. Sem dúvida alguma, um dos pedigrees mais bem acasalados do leilão, se isso é possível. One Famous Eagle, um garanhão Jazz Perry na grande Summer Toll, e o Teller Cartel, né, que já produziu inúmeros campeões. Ô Jefferson, isso, para ela de lado, tirando tudo isso que o Alonso falou, agora vamos notar a saída de pescoço. A cernelha atrasada, a região dorso-lombar, olha só a caixa respiratória, o braço, o antebraço, nós vamos aqui embaixo o cudilho, aí nós vamos lá para trás, o empurrador, a força da coxa, o jarrete, eu tenho 5,5, eu tenho 5,5, com Eduardo, eu vou vender em parcelas de apenas 5,5, Eduardo, eu tenho 6 mil, é com Beto Abdala na pegada, eu tenho 6 mil, que potra, começou o leilão, 6,5, 6,5, 6,5, 6,5, 6,5, é linda, é maravilhosa, é diferenciada, é Teller na Summer Eagle, em 6,500, faz o 7 nela, Beto. Consulta. Eu tenho 6.500. É linda a bola, tá maravilhoso. Muito obrigado, Haroldo. Ê, turma boa. Alô, Douglas. Alô, Popó. Em 6.500, 6,5, Beto, eu vou vender. Em 6.500, 6,5. Dole uma. 6.500. Dole duas. Quanto?
6.500. 7.000 está leilões aqui. 7.000. 7.000 é bom. Eu dou 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000. Eu dou 7.000. É a força, é a força da marca MRL. É a grife mais internacional do Brasil. Vence no Brasil, vence na América Latina, vence nos Estados Unidos. Em 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, 7.000, xará. Eu vou vender. Em 7.000 é com Beto Abdala. Dom Lioma. Ok. Como é que é, bola? 7.000, xará. Dou-lhe duas. Marcelo, estou no aguardo do seu cliente. Estou no aguardo do seu cliente, xará. É sim ou não? Parou! E martelo bateu! Pardini vendeu! Epa! Que show! Beto Abdala Star Leilões trabalhando! Tá lindo, bolinha! Xará, se quiser informar quem lançou, fica à vontade. Beto, quem fez a grande aquisição? Tá mandando aqui, peraí. Alonso, você tanto pediu o aparelho... você tanto pediu o aparelho que o homem acatou. Apresente, olha que parelha. Antes, porém, Alonso, Beto informa quem levou o Summer Cartel MRL lote 9 a 7 mil. Star Leilões informa, iniciando suas compras, Star Leilões com o Dr. Dudu na assessoria, Aras Olimpo, Bolívia! Opa, o leilão é internacional, alô Bolívia! Alô Bolívia, muito obrigado, que Deus abençoe! Alonso, a única parelha do leilão. Única parelha do leilão, Cleveland Cartel, lote número 2 e... West Cartel MRL, lote número 13. O Cleveland Cartel tem como mãe Potenza Reason, a irmã própria do vencedor do GP Jamil Georges, Mekimo Reason S.A., o garanhão superprodutor. Potenza Reason é a irmã materna de Trigger Jazz, Estoril Trigger, Senador Gold, ela que é Good Reason na grande Ava Trigger. E o lote 13, o Alazão West Cartel MRL, é filho da Flame Flair, uma Chazum AAA 93. 2000! Produtora de Telefone. Vai lançando, Brasil. Finalista de torneio especial ano passado em Sorocaba. E segunda mãe, a champion e ganhadora de quase $600 mil, Cash for Cash. Lembrando que o preterido vai ficar na reserva do Portofino. Fala, Charlie. Portino. Alô. Só para deixar registrado, uma cobertura do Corona Jumping vendido para Luiz Arguero, Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Opa, Arguero, Ponta Porã, mais uma dele. Eu tenho 2.000, eu tenho 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 3.000, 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
produziu o super craque, bigrande campeão do GP, campeão dos campeões, Teller Turin. Estão pedindo para bater. É, meus amigos, e o Bruninho vai trazendo todas as imagens do nosso leilão juntamente com o Juliano, o craque. Eu tenho apenas, eu dou 5 mil, é com o Beto Abdala, Xará. Eu dou 5 mil, é pra escolher. Xará, estão perguntando se pode dobrar e levar os dois. Eu tenho 5 mil com o Beto Abdala, dou-lhe uma, dou-lhe duas, não tem mais. Não tem mais, Charlie parou, não tem mais. Vendi a 5 mil com Beto Abdala para escolher. Mantém os animais no palco, mantém no palco. Para escolher. Os meninos não viram lá. A escolha é o lote 2. Cleveland Cartel MRL. Vamos anunciar, já tem o comprador aqui. Bora. Informando o comprador, ele que está lá em Dubai, nos Emirados Árabes, lá em madrugada, está acompanhando o leilão. E Star Leilões, então, informa, com assessoria do Ronei, da Connect Mais, Charlie da Silva Santos, o Chavão 13, Rancho Santos, Saloá, Pernambuco! Alô, Chavão 13, esteve conosco na live, valeu, Ronei. Ele falou realmente que ia comprar, que Deus abençoe. Marcos, podemos vender o Ash ou não? Não, ele só fez assim. Ô Beto, fala pra ele que não pode dobrar não. Muito obrigado, pode retirar. Leva o Cleveland Cartel. Bora, leilão. Senhoras e senhores, há momentos que mudam o rumo da nossa vida. Na física, nós utilizamos ponto de inflexão. Na constelação sistêmica, é um momento cúspide. Muda a história de um criatório. Muda a história de um selecionador. Eu quero que o amigo olhe para quem está ao seu lado, se for a sua esposa, se for o seu filho. O que vale o sorriso de um ente querido? Como que a felicidade não pode ser estampada na vida de um velocista, de um carreirista que não tem limites? Pode lançar, abriu de 10 mil, mas aqui não tem limite. 15 mil eu tenho. Eu, 20 mil, leila embora. 20 mil, mas eu nem apresentei. Um brinde ao Brasil. Um brinde ao Porto Fino. Porque vem Las Vegas. Las Vegas, Calgão MRL. Fala, Alonso. Um momento ímpar na criação nacional do cavalo de velocidade. Uma filha de Flying Cowboy 1-2-3. Ele, um super craque nas pistas e que na reprodução se tornou o melhor garanhão estreante de todos os tempos nos Estados Unidos. Pode aplaudir, Brasil, pode aplaudir. Aqui é diferente. Produtor de mais de 4 milhões e 600 mil dólares, Remington Park Futurity, prova de quase 900 mil dólares de premiação, terminou a classificatória ontem. Dos 10 classificados, 3 Flying Cowboy, sendo que os 2 melhores tempos são filhos de Flying Cowboy. E a mãe de Las Vegas é o White Zoom, a mãe do Teller Turin, do Capitão Teller e de tantos craques. Vamos lá, já tá em 20 mil. Eu tenho 20 mil, só tá em 20 mil. Ela, o céu é o limite. Eu tenho 20 mil. 21 com o Diego. Eu tenho 21 com o Diego, 21 mil. Ela é linda, é maravilhosa, esplendorosa. Ela eu, vem pra bater 22. Nos recordes. Eu tenho 22 com o Charlie Jorge. Eu tenho 22 mil. Eu tenho 22 mil. Atenção. É o 23! Vai lançando. O número 1 de todos os tempos, o Fly Cowboy 1-2-3. Na sua primeira geração, senhoras e senhores, ele superou o First Down Dash. Ele superou o Corona Cartel. Ele superou o Mr. Jazz Perry. Ele superou a Political Jazz.
Ele já produziu o vitorioso de All American Future de Cowboy Ganzi. 4, 9 ganhadores dos seus filhos já tem. Bolsa acima, dotação acima de 100, cartel acima de 100 mil dólares. Média de filho corrido supera 50 mil dólares. Ele, na primeira venda que nós fizemos de Flying Cowboy, 24 mil. A primeira venda que fizemos de Flying Cowboy no Brasil, do Ara Jaguaruana, meu amigo Pedrinho Barbizan, ele havia produzido na ocasião, e foi 2 de março, 4,3 milhões. Ele já chegou porque essa noite, né, Alonso, em Remington Park, deu na cabeça de novo o Flying Cowboy. Ele já passa a casa de 4,7 milhões e falta um beicinho de purga para chegar em 5 milhões. Adão 24 mil com MBO. Adão 24 mil, linda, maravilhosa, exuberante, 24 mil. Adão 24 mil. 25 mil! É com o Beto Abdala, 25, comenta, Alonso. 26 com Charlie. Comenta, Alonso. A briga tá bonita porque vale. Flying Cowboy, até onde se tem notícias, não vem sêmen pro Brasil por enquanto. Um cavalo que produziu espetacularmente na primeira geração. Sem dúvida alguma, o grande sucessor da Political Jazz. E se não bastasse, ela é irmã materna do craque Teller Turin MRL. O Bi, grande campeão. Eu dou 26 mil com Charles Jorge, 26 mil. Eu dou 26 mil, dou Liuma. 27 mil! 27 mil com Beto Abdala, a resposta tem que ser pronta. Eu dou 27 mil, todo mundo quer. 27 mil, senhoras e senhores, peguem a sua caneta. Vai escrever em letras douradas de ouro, num novo papel branco, a história de vitória. E ó. É, bebê! 28 mil com o Marcelo. Ô Douglas, segura a bola, por favor, segura, por favor. Segura a bola. O Douglas, que é o gerente de lá, será que ele gosta dela? Ele fez questão de subir ao palco trazendo-a. Meus amigos, nós fizemos o vídeo dela, da AgroMP, a voz do agronegócio. Eu filmei pertinho, a hora que eu saí dela, ela veio atrás de mim. Olha a docilidade, olha o olhar, olha a narina dilatada, o olhar meigo, convicto, vencedor. Essa vai fazer história, essa é a aposta certa. Las Vegas Cowgirl, cadê o 28? 29. Quanto que tá? 28. 30 mil, Leandro Porã! 30 mil! Não, 30 mil! É recorde absoluto! Não, 30 mil! Não, 30 mil! É com Charles Jorge! Não, 30 mil! Vai a última! Não, 30 mil! Vai a última! Não, 30 mil! Dou-lhe uma! É com Charles! Dou-lhe duas! Não mesmo? 30 mil. É, BBA! 31! Não, 31! Não, 31 mil! Vai, Dora! Vai, Dora! Não, 31 mil! 31 mil! 31 mil! Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. E dois! E dois! Eu dou 32! Eu dou 32 com Beto Abdala, 32 mil! Ô, Gildo! Fly, cowboy! O número dela é 40. O número dela é 40. Eu tenho 32 mil. Eu não, 32 mil. Com Beto Abdala, eu tenho 32 mil. Eu tenho 32 mil. Com Beto Abdala. Vamos devagarzinho. Dou-lhe uma. É recorde. É, bebê! 33! Veio com Diego Leite. Eu tenho 33 mil. Todo mundo quer. Eu tenho 33 mil. É uma matriz. Oxará. Flying Cowboy vem mais pro Brasil? Peraí, que tá fazendo um condomínio aí. Não. 26% dos seus filhos são black type, ou seja, venceram primeiro, segundo ou terceiro em grande prêmio. Média de preço no Brasil, meus amigos, não existe nada. Formidável! Ó! 34 mil! 34 mil! Vai, Porto Filho, vai! Eu dou 34 mil! A pegada é outra, é diferente! Eu dou 34 mil! Dou-lhe uma! Eu dou 34 mil! Dou-lhe duas! 34 mil! Aguardei! Gildo! Sim, pera, ou não? Pera! É com Beto Abdala! É com Beto Abdala. O mesmo tempo que eu conferi ao cliente do Beto, eu aguardo contigo.
são parcelas de 34 mil. Eu! 35. Bora! Então, 35 mil, bora! Eu dizia. Bora! O número dela é 40. O número dela é 40. Então, 35 mil. Calma! Então, 35 mil com Diego Leite, com GL Assessoria Gil do Leite. Então, 35 mil. Cavalos são detalhes. Cavalos são nuances. Meus amigos, note aqui no fundo. Oh, oh, 36! Veio correndo por fora! Veio galopando por fora o Charlie! Toda a equipe do Portofino aqui de olho nela. Isso é amor à criação. Isso é valorização. Isso é trabalhar com esmero. Eu tenho 36 mil. É o 37! 37 mil! Eu tenho 37 mil. Manda 40, Gildo. Manda 40, Gildo. Eu tenho 37 mil, Charlie. Eu tenho 37 mil. Dá-lhe uma. 37 mil. Pera, vai pera. Ser recorde, Pardini. Dá-lhe duas. Segura! Pergunte pro seu coração, bola. 37 mil. Charlie, sim ou não? Parou. Gildo, sim ou não? Não. O Charlie era... parou. O Charlie parou. É sim ou não? É sim ou não? Xará, fala comigo. Já vou, pera. É pera. Sim ou não? Calma. Vai viajar. Calma. Não podemos demorar. Pera aí, um minuto. Pera. O leilão bom é leilão rápido. Pardini, é que tá aqui no escritório, então tá o telefone meu e do Diego aqui. Aguenta só um pouquinho aí, o cara tá digitando. Calma 37 aí. Mil, 37 Calma mil, aí. Vamos comigo, dou-lhe uma. 37 mil, bola, pergunte pro seu coração. Dou-lhe duas. Charlie, é sim ou não? O Gildo parou. Charlie, é sim ou não? Charlie, é sim ou não? É sim ou não, Charlie? O Gildo disse que não. Só no C. Look at Parou. Me! Look at me! Pera. Charlie, sim ou não? Pera! É sim ou não? Pera! Rápido! Tem consulta, pera! Deu 37 mil, 37, já demorei, hein? É sim ou não, Charlie, por favor? Mas ela compensa! É sim ou não? Ela compensa! É sim ou não, Charlie? 37 mil! Tá consultando! Eu dei 37 mil, é sim ou não? É sim ou não? Tá falando pra parar de todo lado! Pera. Parou! Não, parou. Não parou não! E... Pera! Sim ou não? Ó, 30 segundos, aí não pode estender. Sim ou não? Pera! Se não, prejudica quem tá lançando aqui. Em parcelas de 37 mil. Em parcelas de 37 MDA! Mil. 38, o número é 40. 38 mil, o número é 40. Eu dou 38 mil. Ó, todo o tempo eu aguardo também. 38 mil. Dou-lhe uma. Peraí. 38 mil, aguardo também. Dou-lhe duas. O mesmo tempo para o seu cliente. A parcela de 38 mil. Ela é fenomenal. Ela é exuberante. Ela é linda. E sim, o Douglas estava certo. E sim, o Douglas estava certo. 40 mil! 40 mil! 40 mil, leilão! 40 mil! Aplaude, quarto de milha! Vai, Portofino, vai! Cadê um 40 mil? Cadê um 40 mil? Vamos agilizar! Cadê um 40 mil? Dou-lhe uma! 40 mil! Dou-lhe duas! Parou, Gildo? Parou! E vendi! Disputa linda! Ô Beto, condomínio com Beto. Marcos. Antes de anunciar, por favor. Agradecer. Marcos, vem pra cá, por favor, porque essa merece uma foto. Douglas, mantenha Diego ela aí. Diego Leite lançando pro cliente. Isso é diferente. Gildo, Douglas. Trabalhou, terminou aqui junto, entende? Junto com o Aitba, com o Gardenal. Obrigado, Piscininho. Diego, pode anunciar para quem você comprou, lançou? Para quem você lançou? O Marcos está vindo aqui. Momento histórico no Jockey Club de Sorocaba. MRL! MRL! Ô Marcos, vai ali por favor que o Beto vai falar do condomínio. Diga, Charlie, quem estava contigo. Marcelo, queria agradecer ao Fernando Rabelo, Aras Finlândia, que lançou conosco.
e o condomínio que está desde o primeiro lance dos 20 mil, foi até os 36, é Ivânia Roma, Global Ranch, Hélio Lima, Romero Lima, toda a família lá, Lima lá de Tocantins, muito obrigado, vamos acompanhar que temos mais ainda aí. Roberto, só passa o microfone pro Marcos. O Marcos, ontem eu só fiz uma pergunta para você. Pardini. E a replico aqui. Só um segundo, Gildo. Carreirista tem limite? Não, eu acho que... Meu comprador é um condomínio. Espera, vou esperar. A hora que ele mandar anunciar. Só para agradecer também o Remo Rosa, filho do seu Hélio também, sócio da parceria. Gildo, fala e o Beto vai informar. Gildo. Lançando comigo aqui, agradecendo os lances do Piscininho, o M. Arteman, do M.M. Tavares Maria Clara. Opa! E um monte de gente queria ela, rapaz, mas só vai ser de um. Vamos fazer o quê? Vambora, legal. Ó, e o Felipe Piscinin tava de olho nela, abriu o catálogo na 23. Beto Abdala, quem comprou? Star Leilões informa. Comprador do lote 23. Compradores, é um condomínio. Do lote 23, Helena e Betinho Abdala, Aras e Fazenda, Regina! Helena e Betinho, vem aqui, vem cá tirar foto, vem Fabi! Alô Beto, é a família! Ô Marcos, tira foto com as crianças, vem Helena, vem Betinho, Fabi! Que momento! É histórico! É histórico! E é estar, né? Se é estar é show, papai! O boleto vai ficar com a Fabi. O boleto vai pra Fabi pagar, Fabi. Ê, Betinho, que Deus abençoe. Marcos, parabéns, viu? Douglas, você é diferente. Parabéns, Marcos, obrigado. Parabéns. Uma joia dessas não ia deixar passar, não. Vamos ganhar com ela. Vamos trabalhar aqui dentro do leilão. Senhoras e senhores, vamos fazer as malas e vamos para New York. New York bola! É lote de número 10. Comenta, Alonso. New York. Primeiramente, parabéns, Pardini, vendendo o recorde de comercialização de fêmeas de geração no Jockey Club de Sorocaba. Agora, para continuar em altíssimo nível, New York Cartel MRL. Irmão próprio do Teller Turin MRL, o bigrande campeão do GP, campeão dos campeões. Irmão próprio do capitão Teller MRL, vencedor de clássico na Argentina. Irmão próprio do coronel Teller, vencedor de vários desafios na Argentina. Irmão materno de craques como Eagles 1 MRL, presidente Eagle, é Teller na White Sun. Meus amigos, livre venda, um dos mais destacados, anotados do leilão. E ele é o irmão, ele é o irmão dele. Quanto eu tenho? Eu não, 3, 4, 5. Eu não, 5 mil. New York Cartel MRL, em parcela já apenas 5 mil. Eu não, 5 mil. 5 mil, 6 mil, quem chamou? Eu não, 6 mil de lã. Eu não, 6 mil. Eu não, 6 mil, 7 mil. Que ponto? 7 mil, 8 mil. Agora a gente sabe. 9 mil, vai lançando, Brasil. Após um recorde de preço, o leilão. Só lembrando, para efeito de gravação, deve assessoria do Dr. Dudu. Assessoria do Dr. Dudu. Lote 23. O lote 23. Então vamos, vai lançando. 10 mil chegou de lá. O Dr. Dudu, craque Dr. Dudu, claro, tinha que fazer essa boa indicação a Roberto Silva Abdala, ao Betinho e Helena, porque esse New York é qualquer coisa de extraordinário. Vamos nos atentar aqui para outro Turdilho. Ele é irmão de quem, Alonso? Ele é irmão próprio de Teller Turin MRL. E atenção, amigos dos países da Sudamérica, ele também é irmão próprio do capitão Teller, vencedor em clássico na Argentina, e do coronel Teller, o vagabundo, vencedor de vários desafios também na Argentina.
Eu tenho 10 mil, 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 é com Décio. Eu tenho 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil com Eduardo. Eu tenho 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, que potro. Eu tenho 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Ô, Alonso. Bicampeão. Do campeão dos campeões, tem quantos? Um. Quem é? Irmão próprio do New York. É o Teller Turin MRL. Lembrando, meus amigos, na vistoria do Dr. Luiz, ele é monorquídeo. Um testículo descido para a bolsa escrotal. 11 mil, 11 mil, 11 mil, veio de lá. 12, 12, 12 com a Mônica. Ele é um 12 mil, que potro. Ele é um 12 mil, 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 12 mil. Ele é um 12 mil completo, lindo, maravilhoso. Ô, Turdilho. Ele é um 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil. Dá-lhe uma. É com a Mônica. Em 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil, 12 mil. Ele é um 12 mil, 12 mil, 12 mil, 13, 13, 13 com 10. Ele deu 14 mil com o Gil do Leite. Ele deu 14 mil, 14 mil, 14 mil, 14 mil, 14 mil, 14 mil. Ele deu 14 mil, 14 mil, 14 mil, 14 mil, 14 mil. Alonso, mancha zoom todo mundo quer e fundamentalmente todo carreirista precisa. Esse potro tem o que há de melhor na genética do Portofino. Lembrando que ele é irmão próprio de Garanhão. O Teller Turin será a nova aposta na reprodução do Aras Portofino e, sem dúvida alguma, esse potro, ele como indivíduo, tem todas as credenciais para ser um campeão. Mil. 15 mil veio de lá com o Eduardo, obrigado, valeu. Então 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil. Gildo parou. Em 15 mil, 15 mil, 15 mil. Então 15 mil, 15 mil, 15 mil. Então 15 mil, tá lindo, bola. New York. Então 15 mil, 15 mil, 15 mil, 15 mil. Dá-lhe uma. 15 mil. Dou-lhe duas. 16 com a Mônica. A Mônica tá aí. Então 16 mil, 16 mil, 16 mil. Ele é para mais de 20. Então 16 mil com a Mônica, veio de lã. Então 16 mil, 16 mil, 17, 17 com o Eduardo. Todo mundo ganha. 17 mil, 17 mil. Faz o 20. Pinta o 20. Então 17 mil, 17 mil, 17 mil, 17 mil. Dou-lhe uma. 17 mil. Dou-lhe duas. E vou vender. Atenção. Em 17 mil, 18. Eu tenho 18 mil, 18 mil, 18 mil. Com 10, obrigado, valeu. Eu tenho 18 mil, vão descobrindo o potro é bom. Claro. Após um recorde como a Las Vegas, o leilão perde um pouco seu foco. Mas esse potro é equilibradíssimo. Esse potro é muito forte. Esse potro é monopólio do Turim. Ele é maravilhoso. Apenas 18. Eu 18 mil, 18 mil, 18 mil, 18 mil. Vou vender. 18 mil. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Parou. É contigo, xará. Em 18 mil. Em 18 mil, 18 mil, 18 mil, 18 mil, sim ou não? Sim ou não? Em 18 mil, 18 mil, 18 mil, 18 mil, 18 mil. Aguardei de lã. A parcela de apenas 18 mil, 18 mil, 18 mil. Claro, espero. A 18 mil. Não tem mais. A 18 mil. É com 10 a 18 mil. A 18 mil, a 18 mil, a 18 mil. Chara, sim ou não? A 18 mil, a 18 mil, a 18 mil, a 18 mil, a 18 mil. Xará, posso vender? Gildo parou. 18 mil. Estou no seu aguardo. Gildo só. Estou no seu aguardo. A 18 mil, 18 mil, 18 mil. 19! 19. Valeu, Gildo! 19, 19 com Gildo veio de lá. Vão descobrindo que o potro é bom. Em 19 mil. 19 mil, 19 mil, 19 mil, 19 mil, 19 mil, 19 mil. 19 mil, 19 mil, 19 mil, 19 mil. Dá-lhe uma. Dou-lhe duas. O Gaborim não tem quem aguente. O Gaborim não tem quem aguente. Ê, Pedrinho, Zé do Boleto, quem aguenta ele? Eu tenho apenas 19 mil. Sim ou não? Posso vender, Gildo? 19. Sim ou não? É contigo. Dou-lhe 3 a 19 mil. Que leilão, hein? Ô, meu Gildo. O GL tá aí, GL. É só pedrada, hein? Só pedrada. É esse nome de duro assim? Difícil de falar assim? Tá esse castelhano? Ó. GL comprando para Robelso Schilk. Do Chile! Parabéns, GL! Ô, xará, eu sou seu amigo, não vou repetir o sobrenome dele, não. Alô, meu amigo! Valeu, que Deus o abençoe. É Chile na pegada, vendemos pra Chile, vendemos pra Bolívia, aqui no Brasil. Por quê? Quem não comprou o lote de número 23 a Las Vegas
tem a oportunidade de ouro. E única, Alonso Flores, o nome é parecido com a mãe. Esta é a Dash. É a última chance. Follies MRL, fala! Dash and Follies MRL, uma filha da Dash and Follies. É a última filha da Dash and Follies à disposição do mercado brasileiro. Lembrando que ela é irmã própria de Teller, Ferrari, MRL, Awards, ABQM, ganhador de mais de 200 mil reais, vencedor do GP, ABQM Potro do Futuro. Ela é irmã própria do chefe Teller, MRL, o finalista do Brazilian Futurity, vencedor de clássico na Argentina. Ela é irmã materna de Imperador Eagle, vencedor da Taça de Ouro. E ela é 3/4 irmã de PYC Pentior Wagon. 3 mil! Tem que ser 20. Tem 4 que ser 20. Mil. 4 mil, não, 4 5 mil. 5 mil, 6 mil com a Mônica. 7 mil. Ó, essa vão vender rapidinho pro Marcos não pensar. Essa vão vender 10 mil. Vão vender rapidinho pro Marcos não pensar. 10 mil, a Dash and Follies. 10 mil, a última. 11 mil com o Marcelo. 11 mil. 12 mil. Alonso. Quem não comprou a Las Vegas, o creme de la creme tá aí. Tá aí uma potra super provada, lembrando que não só de PYC, Pentior Wagon e Ivor James vive a Dash and Follies. Nos Estados Unidos, o melhor garanhão de segunda geração é Flying Cowboy. Sabe qual é o segundo melhor garanhão de segunda geração? Czar Cartel MV, outro craque na reprodução, irmão do lote 3. Eu tenho 13 mil. Eu tenho 13 mil, Dash and Follies. Eu tenho 13 mil. 14, 15 com a Mônica. Eu tenho 15 mil com a Mônica. Eu tenho 15 mil com a Mônica. Eu tenho 15 mil. Linda, maravilhosa. 16. Desempatou, Eduardo. Legal, valeu. Eu tenho 16 mil. Agora, Alonso, fala dela como atleta. Fala dela, a genética de Strawfly Special, que o Marcos Ribeiro Leite tanto ama. Esse super cruzamento do Teller. 19. Em mães Strawfly Special, já produziu inúmeros campeões nos Estados Unidos, no Brasil. O Corona Cartel em mães Strawfly também produziu alguns dos melhores indivíduos. E você que está com o lance de 20 mil guardado, ela não é só uma futura campeã. Ela é matriz para ser uma super produtora, a exemplo de seus irmãos e irmãs nos Estados Unidos. Meus amigos, quem quer, vai lá, Alonso, que eu vi agora. Eu tenho apenas 19. Eu tenho apenas 19 mil. Eu tenho 19 mil. Que puta! Eu tenho que físico! Eu tenho 19 mil. Genética em conteste em 19 mil. Dou-lhe uma! 19 mil. Dou-lhe duas e vou vender. Há parcelas de apenas 19 mil. Eu tenho 19 mil. Eu tenho 19 mil. Vão confabulando lá fazendo o condomínio. Há parcelas de 19 mil. É linda, é maravilhosa, é tela. E a última da Dash and Follies. Peraí. Não confirmou aqui. Voltou 18 com a Mônica. Volta para 18. Eu tenho 18 mil com a Mônica. Eu tenho 18 mil, melhorou para quem está lançando. A 18 mil e vou vender. A 18 mil. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Não mais xará, parou. Dou-lhe três a 18. Segue leilão! É uma das queridinhas de Marcos Ribeiro Leite, vem aí, hein? Vem aí! A lote de número 20, Nevada! Pode adentrar o palco! Nevada Jumping MRL! É
Alonso Flores, difícil olha saber aí qual o melhor, Nevada ou Nebraska. Fala, comenta. A primeira geração do Nevada Jump, do Corona Jumping, sendo apresentada através de Nevada Jumping, MRL, lote de número 20. Nevada Jumping tem como mãe Summer Eagle, One Famous Eagle, na Summer Tall. Olha esse cruzamento, Corona Jumping, One Famous Eagle, Summer Tall. Lembrando que a Summer Eagle W89 tem a geração estreando em 2024. E Matriz Summer Tall já está super provada. E que potranca, Pardini. Diga, Xará. MBA Leilões, Sora da Terra, Fairfax, Leilo Porã, Star Leilões, anuncia o comprador do lote 3. Ficando sócio do Marcos Ribeiro Leite, o Bruno da Vet New. Opa! Uma máquina, Vet um New grande parceiro com do assessoria quarto do Dr. Dudu. Uma grande máquina, um parceiro imperdível. É a Vet New, é o Brunão. Tamo aqui, meu irmão. É a Vet New. Vet New é parceira de quem cuida. Vet New, assessoria de quem, Xará, por favor? Doutor Dudu. Ê, doutor Dudu, que Deus o abençoe. Valeu, parceiro. É Bruno Ribeiro. É Vet New. Valeu, Marcos, fazendo a parceria. E ela está aí. Lote 20 para apreciação dos senhores. Quanto é que eu tenho? Oferta. Rapidamente, quando eu tenho? Eu tenho mil. R$1.000 veio de longe. Eu tenho mil. Eu tenho 1.500. Obrigado, valeu. Já rebateu, diga pela direita. Um e meio. 1.500, 1.500. Um e meio. É a genética de Corona Jumping. Eu tenho 1.500. Eu tenho 2.000. Então, 2.000. Que puta! Então, 2,5. 2.500. 2.500. Então, 3.000. 3.000 com a Mônica. Alonso. 4.000. 4.000 aqui primeiro com Décio. 4.000 com Décio. Essa foi legal porque nós temos uma irmã dela que o biotipo é diferente que a Nebraska. E o Marcos confidenciou pra nós na live. Ele falou: rapaz, uma semana que eu tô aqui no Aras, eu gosto mais de uma. Outra semana eu venho, eu gosto mais de outro. As duas são um azogue. As duas são fora da curva, excepcionais, Alonso. Corona Jumping mostra suas credenciais com uma produção maravilhosa. É a primeira fêmea dele na noite de hoje. A Nevada Jumping, que como eu já disse, tem o Anfemos Eagle como avô materno. Sua mãe Summer Eagle é uma das novas matrizes da renovação do plantel de reprodutoras do Aras Porto Fino. Tem como segunda mãe a Tríplice Coroada, invicta com 12 vitórias, recordistas dos 402 e 503 metros em Sorocaba. Summer Tall, Corona Jumping, One Famous Eagle e Summer Tall. Eu tenho apenas 4.000, é com Décio. Então 4.000. Olha a oportunidade. Os amigos não estão se atentando, o fenômeno que está passando na pista, a parcelas de apenas 4.000. Então 4.000 com Décio, 4.000. Vou vender um cavalo que vence no Brasil, um cavalo que vai nos Estados Unidos e ganha dos grandes nomes, um cavalo que começa a escrever a sua história. Agora, Xará, nós temos um presente no leilão de hoje, Xará. Nós temos um presente, na verdade são dois. Todo mundo vai ficar até o final porque nós teremos uma balada maravilhosa do City Hall. E aos compradores, Xará, qual é o presente da noite? Todo lote ganha uma cobertura do Corona Jumping. Ô, louco! Nessa temporada até dezembro. Ei, Marco Ribeiro, diferente! Até dezembro. Aqui é Porto Fino. Eu dou 4.000. Nevada Jumping em 4.000. Dou-lhe uma. 4.000. Dou-lhe duas e vou vender. Não tem mais. É com Décio Xará em apenas 4.000. Eu dou 4.000. Alonso, One Famous Eagle na Summer Tall.
Consistência genética impressionante. Isso é Porto Fino. Isso é credibilidade nas informações e acertabilidade nos cruzamentos. O Corona Jumping, refrescando a memória de todos, derrotou o campeão mundial nos Estados Unidos. Foi vencedor clássico, finalista de prova de grupo 1, cavalo que fez a diferença na América e vem para fazer história aqui no Brasil. Meus amigos, vendendo a 4 mil com Décio. 4 mil. Dou-lhe uma. 4 mil. Dou-lhe duas em apenas 4 mil, se não mais me disserem. A 4 mil. Posso vender? Sim ou não? A 4 mil, aguardando de GAN. 4 mil, eu lembro. Que agora, no último dia 23 de março, venceu Los Alamitos Hawks, Asher genética de FD de Dynasty, é genética de Dinastia Toll. Atenção, que potra maravilhosa! Apenas 4,5, é isso, Gildo? 4 mil eu tenho, 4,5. 4.500 com Gildo. 4.500, GL tá aí, papai. 4.500. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. E o Sampas também, o Geladeira também, a Delson Marinho também na pegada. E o JPL a 4.500. Gildo, posso vender, Xará? A 4,5. Posso vender, Gildo? Sim ou não, por favor? É seu. É que ele tá e com vendi dois, ali, tá bom? A 4,5. Hello! Vai ser outro nome complicado também. Aí você mata nosso coraçãozinho. Porque vem ele! Ó! Senhoras e senhores, vem chegando uma das pedras do leilão. Só para você caminhar aí, Xará. É GL para seu cliente, pois ele passa aqui para nós, a gente fala. Valeu, Gildo, que Deus o abençoe. Ruidoso Jump MRL, até o nome ele é bom, Alonso. O idoso Jumping MRL é o meu preferido dentre os machos do leilão, é o primeiro macho do Corona Jumping. E a sua mãe, Provença Jazz, Top Triple A 104, duas vitórias, vencedora do GP Taça de Bronze. Ele é filho da recordista dos 201 metros em Sorocaba, ela que tem a sua primeira geração estreando esse ano, é irmã materna do Grande Fácil, o vencedor do Mega Race, é uma das grandes apostas entre as jovens reprodutoras do Porto Fino. Corona Jumping na Provença Jazz, lote 14. Eu tenho 2, 3, 4, tenho 4 mil, que cavalo, que potro, 4 mil, ruidoso de Jumping MRL. Eu e meio! 4,5, 4.500 com Beto Abdala, Star Leilões, 4,5, bora MBA, bora Leilo, porão. MBA! MBA respondeu de lá, 5 mil. 6 mil com Beto Abdala, 6 mil. Eu não, 6 mil, que potro, eu não, 6 mil. Ô Alonso, já é garanhão. E não obstante, o Marcos caprichosamente colocou o nome numa das mecas da velocidade. 6.500 com a Mônica, ruidoso Jumping MRL. Olha o que estamos falando do Corona Jumping. Quem fez 7 mil veio de Cacondécio. Quem viu a nossa live, seja presencialmente ou pela internet, viu Rivail corroborando do Corona Jumping. Viu Tavares falando Corona Jumping. Viu Marquinho Atman, Matheus Atman falando do Corona Jumping. Os grandes craques do treinamento, o Sérgio também. Eu tenho 7 mil. Dou-lhe uma. 7 mil. Eu, 7,5 com Beto. Lembrando que ele apresenta sobre osso, exostose nas duas mãos, sem comprometimento. Cavalo é bom, é atleta. Eu tenho 7.500. 7.500, 8 com Eduardo. 8 mil. Ó, o Beto Abdala começou a tomar café. Eu, 500. No 8,5. O Beto Abdala começou a tomar café. Aguenta ele. É com o Charlie Jorge. 8.500, 8.500.
8.500, Leilão Porã na pegada. 8.500, 8.500. Quanto? 8.500. 9, 9, 9 mil! 9, 9 mil, 9 mil. Ô Charlie, manda 10. Manda 10. Manda 10. Eu dou 9 mil. Eu dou 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil. Eu dou 9 mil. Alô, equipe Leilão Porã. Alô, um beijo pra vocês. Eu dou 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil. Eu dou 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil. De meio. 9 mil. Eu dou 9.500, 9.500, 9.500. Faz o 10 nele. Eu dou 9.500, o ruidoso de Jump MRL que potro. Eu dou 9.500, 9.500, 9.500. Que máquina de potro, hein? Diferenciado esse potro, viu? Ô, Alonso. Será que dá certo o acasalamento de Corona Cartel com o Mr. Jasperi? Se dá certo, sim, eu não sei. Mas que é 10 mil! É 10 mil aqui! Alonso, não precisa nem falar, o mercado respondeu. O mercado respondeu. Eu dei um 10 mil, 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 10 mil. Eu dei um 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Eu dei um 10 mil, que leilão. 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Charlie! Mais uma, Charlie! Mais uma, Charlie! Mais uma, Charlie! Ô Charlie, eu adorei a frase da sua esposa. Como é que é? Isso é investimento. Isso não é compra, isso é investimento. Isso não é compra, é investimento. Eu dou 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Dou-lhe uma. 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil, 10 mil. Dou-lhe duas. Cadê o MBA? Cadê o Xará? Posso vender? A 10 mil, Charlie, sim ou não? Parou. Martelo bateu. Pardini vendeu. Opa! Olha ela aí, Pardini. Informando. Informando. Diga, Beto. Star Leilões informa. Voltando suas compras com a assessoria do Roney Santos. É Charlie da Silva Santos, o Chavão 13, Rancho Santos, Saloá, Pernambuco, direto de Dubai. Parabéns, Chalão! Ei, Roney, alô, Chavão, que Deus abençoe. Esteve conosco na live, grande figura. Senhoras e senhores, lote 25. Ô, Bola, te amo, Bola. Vem aí! Na pegada. Essa é a batida, Bola. Pode apresentar Alonso Jorge, a carta MRL. Mais uma filha da Summer Eagle. Filha da Summer Eagle com o Teller Cartel. Ela que é uma das grandes apostas na reprodução, nessa renovação de matriz do Portofino na Summer Eagle. Uma One Famous Eagle na Summer Tall, que nós já citamos hoje. Ela que tem quatro produtos no leilão. Três produtos no leilão, perdão, a sua geração estreante é esse ano. Lembrando que uma das principais apostas da farda Portofino em 2024 é a Teller Cristal MRL, irmã própria dessa potra, que irá se apresentar em breve. Mais uma neta da Summer Doll, mais uma neta do Unfamous Eagle e filha do Teller Cartel. Livre venda, senhoras e senhores, quanto eu tenho? Livre venda para Georgia Cartel MRL. Quantos senhores querem pagar? Um mil, veio de lã. Um mil reais, é pouco, vale mais. Um mil reais, um mil reais, um mil reais, um mil reais. Um mil reais, um mil reais. Eu, Leilão Porã. Eu tenho 1.500, dois, congele. 2.000 com Gil do Leite, 2.000, 2.000, 2.000 com Gil do Leite. Eu dou 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Eu dou 2.000. E é castanha da frente aberta, é linda, maravilhosa, é uma boneca. É uma boneca, Georgia. Em 2.000. Eu dou 2.000 com Gil do Leite, é contigo Gil do Leite, GL. Eu dou 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Eu dou 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. 2.000, 2.000, bora Sambas, bora Sambas. Alô, Adelson Marinho, alô, Geladeira, alô, JPL. Eu dou 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. 2.000 e vou vender em parcelas de apenas consulta. Quem chamou? Quem chamou? 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500. Odécio. 2.500, 2.500, 2.500, 2.500. 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500, 2.500. Em 2.500, 2.500, 2.500. Quem lançava 2, lança 3. Quem lançava 2, lança 3. Gildo não é mais seu. Eu tenho apenas é com a Gisele. É com a Gisele a 2.500. Gisele, posso vender? Em 2.500. Consulta. É com a equipe Leilão Porã. A Gisele na pegada.
Dou-lhe uma. 2,5, Gisele. Posso vender? Peraí, tá digitando aqui. Dou-lhe duas. Ó a compra da noite, hein? Olha a compra da noite. 3 mil com Gil do Leite. 2,7. 2,007, pezinho show, 2,007. Ó, Gisele, porteira aberta para os 3 mil. Porteira aberta aos 3 mil. Eu tenho apenas 2.700 com o cliente do Gil do Leite. Parabéns, que time de assessores, hein? Eu tenho 2007, 2007, 2007, 2007. Gisele, vai 3 mil. 2.700. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Consulta. A 2.700. Jorge Cartelli. Digitando aqui. A Summer Eagle. A 2.700. Tá digitando. É com o cliente do Gil do Leite. É sim ou não, Gisele? Vai 3 mil. Não pode perder. Por 300 reais não pode perder. Por 300... A potra é boa. A 2.700. É com o cliente do Gil do Leite, Gisele. Vai 3 mil. Vai 3 mil. Sim ou não, por favor? A 2.700. A 2.700. Olha a barbadinha da noite, hein? A 2.700. Bora. A 2.700. Que leilão. Que leilão. É sim ou não, Gisele, por favor? É sim ou não? Pera aí, digitando aqui comigo. 2007, 2007. Como é que fica, né, Gildo? Como é que fica? Gisele, o Beto parou. É só você. Devagarzinho, ó. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Não quero queimar lance, hein? Pera um pouquinho. Tô com outra aqui, pera aí. Não quero queimar lance. Manda 3 mil, vai. Manda 3 mil. O Gildo tá pulando lá. E vendi, GL, é contigo. Até caiu a água aqui. Obrigado, Gisele. Gildo, que compra, companheiro. É a Nebraska que nós falamos. Alonso, vem aí. Pode apresentar. É lote número 24. Nebraska Jumping MRL, mais uma produção do Corona Jumping. Primeiro produto da Capa Negra Gold a ser ofertado no dia de hoje. Sua mãe Capa Negra Gold, Triple A 98, uma vitória, finalista do GP Criação Nacional, finalista do GP Super Speed. Sua mãe Dominic Toll, mais de 111 mil reais em ganhos. Terceiro no GP, a BQM Potro do Futuro, mãe de Europa Polo. Dominic Toll, ela que derrotou. Dinastia Toll nas pistas, tá aí a Nebraska Jumping. Pardini. GL, diga lá. É com muito prazer, muita alegria, que ele vai estar aqui. Ele não pôde estar presente aqui hoje no Brasília Futurity, porque ele tinha seus compromissos, que ele é deputado do Mato Grosso. Mas já falou que no Mega Race vai estar presente, é deputado Jamil Tsunami. Boa. É a máquina do Mato Grosso, meu irmão. Ei, é a grande sequência do nosso saudoso e querido Canguru. Um abraço, deputado. Parabéns, GL, parabéns, Diegão. O Alonso já apresentou. Ó, Bardini, queria, queria agradecer o lance anterior do nosso amigo Anderson Prado Castro. Não desiste não, tem mais excelentes lotes para frente. Meus amigos, essa é uma das minhas queridinhas do leilão. Livre venda para os senhores. Quanto é que eu tenho? Livre venda, livre venda. Quanto eu tenho? Um mil lá do fundo. Um mil reais é pouco, vale mais um mil reais. Um mil reais, um mil reais, um mil. Um mil reais, que potra. Um mil reais, um mil reais, um mil reais, um mil reais, um mil, um mil. Um mil reais, um mil reais na primeira oferta. Eu tenho um e meio. Um mil e quinhentos, um mil e quinhentos, um e meio, um e meio, um e meio. Um mil e quinhentos, um mil e quinhentos, que potra. Eu tenho dois mil com décimo, dois mil. Eu tenho dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil. Dois mil, dois mil, dois mil, são apenas 30 parcelas. Eu tenho dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil. Em dois mil, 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 dois mil. E a palavra de ordem é vender. O Porto Fino aceitando o mercado. O Porto Fino realmente fazendo o seu maior leilão. É o grande leilão. Early em 2000, dois mil, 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 dois mil. Em dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil. Em dois mil, dois mil, dois mil, dois mil, dois mil. Agora, Alonso, na apresentação, na nossa live, o Beto Abdala, que é um grande conhecedor de cavalo, ele falou: rapaz, a capa negra tornar-se-á uma matriz de Skol.
tornar-se-á uma matriz que realmente vem para fazer história. Esse ano, Alonso, o Marcos utilizou os seus pilares, as suas grandes matrizes, mas dando oportunidade de jovens fêmeas também. Jovens fêmeas, mas que não destoam do projeto de excelência do Porto Fino, que preza pelas grandes famílias maternas. Capa Negra, ela foi vitoriosa em pista, excelente índice, Tripoi 98, e é filha da Dominique Toll, uma das grandes filhas do Toltac no Brasil em todos os tempos, como atleta e como produtora. E a primeira geração do Corona Jumping, com essas mães escolhidas, vai dar o que falar, com certeza. Gisele, fala pro seu cliente que ela é maravilhosa, esplendorosa. E o preço, hein? Então, 2.000. Então, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Dou-lhe uma. 2.000, 2.000, 2.000. Bora, Juarez. Bora, Juju. Em 2.000. Alô, Bahia. Em 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Dou-lhe duas. É com 10 em apenas 2.000. Eu tenho 2,5, o Jefinho chegou, JPL. 2,5, 2,5, 2.500. JPL na pegada. Em 2.500, 2.500. E ela é linda. Ela é maravilhosa. Em 2.500, 2.500, 2.500, 2,5, 2,5, 2,5. Em 2.500, 2,5. Tipo de animal velocista. Em 2.500, GC, vem comigo. Obrigado, Haroldo, valeu. Em 2.500, 2.500, Jefferson. Em 2.500, 2.500, Jefferson. 3.000, 3.000, 3.000. 3.000, 3.000, 3.000 com Eduardo. Em 3.000, 3.000, 3.000, 3.000, 3.000, 3.000, 3.000. Em 3.000. Alô, Érico. Alô, Eriquinho. Três classificatórias pro Brasília, hein? Quem aguenta o prata? Em 3.000, 3.000, 3.000, 3.000, 3.000. Em 3.000. 3.000, dou-lhe uma. Em 3.000, 3.000, 3.000. Dou-lhe duas. Aqui, 3,5 lá primeiro, 3,5 contigo. 3.500, 3.500, Diego é contigo. Em 3.500, 3.500, 3,5, 3,5, 3.5. Diego, em 3.500, 3.500, 3.500, 3,5. Jeto a PL parou. Em MBA! 4.000 com Marcelo Borges de Andrade, MBA, 32 anos de história. Então, 4.000. E tem balada no final do leilão, a City Hall vive! Em 4.000. O chão vai tremer! Em 4.000. É com o Marcelo, bora do Fajardo! Avante do Fajardo, avante do Fajardo! Então, 4.000. Dá-lhe uma! 4.000. Dole do Achará, é contigo, em 4.000, para o JPL, dole 3 a 4.000. Ê, leilão, hein? O Alonso, bora para a Flórida, companheiro. Vamos para a Flórida, lembrando que o Aras Portofino já está instalado em Ocala, na Flórida, o reduto brasileiro do quarto de milha de velocidade. E essa potra é muito especial, lote 1, porque ela é filha do garanhão-chefe do Aras Portofino, Teller Cartel. Na Fat For Me, que foi super vencedora nas pistas, uma das principais atletas da segunda fase da criação do Aras Portofino. Fat For Me, Top Tripoi 107, mais de R$271.000 em prêmios, vencedora do GP Brazilian Futurity, fêmea mais premiada em 2017, e que na sua primeira geração já produziu o poderoso Eagle, finalista do Taça de Bronze. E a segunda mãe do lote 1 é a Takama Bryan, essa é a número 1. Xará? Oi, fala, Xará. Sora della Terra e Fairfax informa, comprando o lote 24 no celular do Lula da MBA, Axel Bendlin, Paraguai. E aê. É, e ela chegou à Flórida. Livre a venda. Número 1. Livre venda, número 1 do leilão. Eu tenho R$1.000 para começar vendendo. R$1.000 na primeira oferta. R$1.000 é Teller na Fate For Me. Genética da número 1, Atacama. Eu tenho R$1.000 na primeira oferta. R$1.000 vou vendendo de gun. Em R$1.000, genética da Atacama. R$1.000 na primeira oferta. R$1.000, atenção. R$1.000. Leilão porão, 1.100. 1.100. Ô Charlie, você que falou de Eagle Fate MRL, o Pituquinho, Charlie Jorges.
mesmo, ela é irmã do Pituquinho, um dos melhores cavalos hoje que tem lá no Paraguai, do nosso grande amigo Afonso Nória. A mãe dela ganhou o Brasília Futurity, gente. 1003, como é que é? É, ué. A Fate for Me. Eu tenho apenas 1.300, é com JBL. 1.300, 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 1.500, 1.000, 1.000 com MBA. Ou tem 2.000? Eu, 2.000, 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
Ô Charlie, até 1.004, obrigado, valeu. 1.500 lá do fundão. 1.500, 1.500, 1.500. Até 1.500, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 2.000, 2.000, 2.000 com Charlie Jorge. Então 2.000, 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 2.000. Lembrando que ela apresenta cicatriz de pele no antebraço esquerdo sem comprometimento algum, é só pele. Então 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Alonso Flores. Genética dela, white or wrong. Vai na pegada, Renato! White or wrong, a mãe da granita, rainha da velocidade, mãe de White Panther, vencedor do GP Pernambucano, mãe do Good Reason Jr., recordista em Bela Vista, e mãe da White Zoom, que é a primeira mãe da Texas Eagle, uma égua que foi uma craque na pista. 4 vitórias, mais de R$119 mil em ganhos. Que pedigree, é a irmã da recordista da noite de hoje. É, meus amigos, a 2.000 de parcela, 2.000 de parcela, 2.000 de parcela, 2.000 de parcela, 2.000. Menos 5%, 5%, 5% do valor da irmã. E ela é maravilhosa no Grand Eagle. Atenção, atenção. Então, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Em 2.000, 2.000, 2.000, vou vender. É com Charlie Jorge, Zé Leilo, pô, na pegada, valeu, Juju. Em 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Em 2.000, 2.000, 2.000. Dou-lhe uma, Charlie, posso vender? Dou-lhe duas. Parou, Xará. Pera, pera, pera. Eu tenho 2.000, 2.000. Ô, Charles, você entendeu, né? Você entendeu. Pera, pera, pera. Eu vou brigar com meu amigo? De jeito nenhum. Eu tenho 2.000, 2.000, 2.000. Xará, sim ou não? Em 2.000. Digitando. 2.000, eu tô, Charles. Em 2.000. Dou-lhe uma. 2.000, 2.000, 2.000. Dou-lhe duas. 2.200. 2.200, 2.002, 2.002. 2.200, manda 2.5. Manda 2.5. O próprio hoje foi dos 5 melhor tempo atômico, né? Exatamente. Grand Eagle, por pouco não se classifica. E ela é maravilhosa, equilibradíssima, destacada em apenas 2.200. Eu tenho 2.200, 2.200. Que potra? Em 2.000. Ó, do mesmo tempo por cliente do Consulta. Diego. A 2.200. Dou-lhe uma. Pera um pouquinho que eu tô com outra aqui. Dou-lhe duas, que potra boa. A irmã da recordista, a irmã da recordista. A 2.200, a 2.200, a 2.200, é isso? Aguardei de lá. A 2.200, a 2.200, a 2.200, a 2.200, a 2.002. Quem chamou? A 2.200, a 2.200, a 2.000. Diego, é contigo? A 2.200, é com o Diego. Xará, não tô te vendo. 2.200. Dou-lhe uma. Meu, parou. Dou-lhe duas. Charlie, é com o Diego. É sim ou não, por favor? A 2.200. A 2.200. É com o cliente do Diego. A 2.200. Está falando lá no telefone. Claro, aguardo, espero. Ela é maravilhosa. A 2.200 é com o cliente do Diego Leite. Sim ou não, Charlie? A 2.200. Posso vender? E vendi, Diegão. Segue leilão. E do Texas vamos para o Tennessee. E pode apresentar Tennessee cartel lote 16. Marcelo, queria agradecer comigo aqui o meu amigo Denis Ortigosa e também o Carlos Guerreiro do Paraguai que lançou também. Muito obrigado, queridos amigos do Paraguai. Diego, se quiser já informar, fique à vontade, porque o Alonso apresenta Tennessee cartel MRL. Tennessee Cartel MRL, o primeiro produto de Teller Cartel com a capa negra essa noite, a capa negra que nós já citamos, faz parte da renovação de matrizes do Aras Portofino, ela que foi Triple E 98, finalista do GP Criação Nacional, finalista do GP Super Speed, filha do Grand Gold Medal Jazz, na Dominic Toll, a craque ganhadora de mais de R$111 mil, Tennessee Cartel. E que potraço, hein? Maravilhoso, meus amigos. Diego, se quiser informar, fique à vontade. Quem comprou o Texas Eagle MRL? Boa noite, Pardini. Boa noite a todos que estão aqui. Gratidão a Deus, a gente está participando desse leilão aqui agora. E gratidão, Marcos, Aras Portofino, que deram a liberdade, a gente está junto. Eu quero agradecer os lances do meu amigo Global Ranch GLR Farm, Bruno Abdala, estava ligado comigo aqui. Tá informando um condomínio, foi um condomínio
com a assessoria do Dr. Dudu, já vou dar a informação aqui. Valeu, muito bom. Meus amigos, leilão não para, tem sequência, lote de 16, livre à venda. Quantos senhores atribuem? Quanto querem pagar? Olha a máquina na pista, Tennessee Cartel. Livre venda, livre venda. Livre venda, atenção. Quantos amigos querem pagar? É Teller na capa negra gold, atenção, mil. Atenção. R$1.000, tá valendo legal, valeu. R$1.000 na primeira oferta, R$1.000, eu ganhei R$1.000. R$1.000 na primeira oferta, R$1.000. R$1.000, eu vou vender na primeira oferta, meu. R$1.000. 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 Alonso, a grande oferta que temos hoje do Teller é só aqui. A oferta que temos de toda a produção do fabuloso Corona Jump é aqui. Grand Eagle é aqui. Tem que comprar Teller agora. No Mamãe Mr. Jaspel, companheiro. O Mamãe Mr. Jaspel, e não podemos esquecer que esse cruzamento de Garanhão Corona Cartel em Égua Gold Medal Jazz rendeu nada mais nada menos que Corona Jump em MRL, um dos donos da noite de hoje, e o Tennessee tem como mãe a capa negra, uma égua aprovada em pista que com certeza vai honrar toda a sua linha materna e produzir craques. E o Tennessee, como é bom esse potro. R$1.000 na primeira oferta, R$1.000. Dou-lhe uma. R$1.000. Olha a barbada do leilão, a parcela já é meu. R$1.000, a oportunidade que o amigo tem de fazer um investimento, de comprar um animal da grife mais internacional do Brasil, a grife MRL de Marcos Ribeiro Leite do Porto Fino. De e fazer aí, um bom investimento. Estamos com mais de 570 linkados na internet com a divulgação das... 1.100. Com a divulgação das três leiloeiras, Star, Leilo Porã e MBA juntas na divulgação. Que time fabuloso, hein? Eu dou 1.100 com o Diego Leite, 1.100, tá vendendo, atenção Brasil. Ó, 1.100, Diego, 1.100, dou-lhe uma, dou-lhe duas e vou vender, atenção, xará. Ó, 1.100, Diego, tá doido lá. Ó, 1.100, ó, 1.100, ó, 1.100, claro, quer comprar e comprar bem, quer comprar e comprar barato. Ó, 1.100, que oportunidade, é Tennessee Cartel MRL, lote 16, é capa negra, em 1.100. R$1.100, xará sim ou não? Digitando. R$1.100. Pera aí. R$1.100. Cliente do Diego Leite. R$1.100. R$1.100. Até R$1.200. R$1.200, primeiro de lã. Até R$1.200 com Adelson. R$1.200. Vai, R$1.300, xará. R$1.200. Manda R$1.500. Manda R$1.500, Diego. R$1.200 é com Adelson Marinho. R$1.200, Marcelo, diga. Só para ficar registrado. MBA, 300. R$1.300. Comprador do lote anterior, Leilo Porã informa, foi Dr. Dudu para o Carlos Guerreiro do Paraguai. Carlos Guerreiro Paraguai, que Deus o abençoe, valeu. Valeu global, é o Bruno Abdala. Beijo, companheiro. Eu tenho R$1.300, é contigo. R$1.400 na pegada. Eu tenho R$1.400. Adelson, manda R$1.500. R$1.400. R$1.500 com Eduardo. R$1.500. Eu tenho R$1.600 com a Mônica. R$1.600. Ó, faz o 2. Manda 2, Diegão. Eu tenho R$1.600. Olha aí o bicho. R$1.600, R$1.700 com Eduardo. R$1.700. Manda 2, Diego. Manda 2. Eu tenho R$1.700. R$1.700. Dou-lhe uma. R$1.700. Dou-lhe duas. Vai, Diego, vai mais uma. Essa é a pegada, Diego. Essa é a pegada, Diego. Vai mais uma, não pode perder. Vai mais uma, não pode perder. Apenas 1.008. Apenas 1.008. Ô, meu, 2.000. Não, 2.000, 2.000 com o Diego Leite. Não, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Dou-lhe uma. 2.000. 1.008 era de lá. 1.009 corrigiu. 1.009. Ó, porteira aberta pro seu cliente agora pela minha esquerda. 1.900 é do Diego. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. 1.900 é pouco, vale mais. 1.009, posso vender, Diego? Posso vender, Diego? E vendi a 1.900. É Diego Leite.
É um forrozinho pé de serra, Bolinho. É, agora vai esfriar, porque nós vamos pro Alasca. Vai esquentar o coração. Alasca Jumping MRL. Diego, agora que tiver informação, diga lá, por favor. Já tem aqui, tá na ponta da língua, Marcelo. Nossos amigos nos prestigiando aqui nesse grande leilão, com a assessoria do nosso grande treinador, J. Bispo. Quem comprou foi Aras Sanssouci, de presente para suas filhas. Parabéns. Tamo junto, meu amigo. A tradição do Sanssouci. Valeu. Um grande beijo no coração. E J. Bispo, viu? Grande parceiro. É René Bozetti, valeu. Forte abraço, hein? Classifico. Ele correu. Aê, JB, agora o Brasil. René, parabéns. Valeu, Bispo. Pode comentar, Alonso. Alasca Jumping. Alasca Jumping, mais uma filha do Corona Jumping MRL. Essa tem como mãe a grande produtora Fell My Fly, matriz que é mãe de Granite Flywheel, Top Triple A 107, mais de 420 mil reais em ganhos, macho líder de geração em 2015, vencedor do Mega Race, vencedor do Aras Primavera, Fell My Fly, uma sign to fly na Flowheel, uma grande raçadora, tá aí essa égua que é super produtora. Na corrida e nos três tambores, hoje de propriedade da Mariana Jubran, apresenta Alasca Jumping MRL. Eu, mil! R$1.000 tem com Beto Abidal de Lã. R$1.000, R$1.000, R$1.000. Alasca Jumping MRL. R$1.000, R$1.000. Com Adelson Marinho, R$1.000. R$1.000, R$1.000. A genética de Flow Will. A genética indubitável de Flow Brian. Foi primeiro no campeão dos campeões de 2006. Atenção, eu tenho apenas R$1.000 de Marcelo. R$1.000, R$1.000. Lembrando, Xará. Todo mundo que compra hoje, qual é o presente? Marcelo, todo mundo que compra hoje, qual é o presente? Cobertura. De quem? Corona Jumping. E ao final do leilão, o que, que vai ter? Balada especial aqui, ó. Olha o pistão montado aqui. City piso Ball de LED. Eu tenho R$1.000 com o cliente do Adelson Marinho. M3 Assessoria. Eu tenho R$1.000. Dou-lhe uma. R$1.000 e vou vender na primeira oferta, R$1.000. R$1.000 para Alasca Jump MRL. R$1.000. Dou-lhe duas e vou vender. A parcela de apenas R$1.000. Posso vender? É com a Adelson Marinho. Aguardei de cã. R$1.000, claro. A gente aguarda todo mundo. Cinco assessores ergueram a mão. Eu tenho apenas R$1.000. Claro. Eu espero, aguardo. Não vou brigar com vocês jamais. Eu tenho R$1.000. Bora, Josa! R$1.000. R$1.000. Adam Lissem. Com Charles Jorge. Adam Lissem. R$1.100. Dou-lhe uma. R$1.100. Consulta. R$1.100. Dou-lhe duas. É com Charles Jorge apenas R$1.100. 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 R$1.002. Com Adelson Marinho. R$1.200. R$1.200. Xará. R$1.200. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Era consulta. Aguardei Charlie. O Charlie e o Adelson na disputa. R$1.200. Charlie. Dou-lhe consulta. Uma. R$1.200. Dou-lhe duas. R$1.200. Sim ou não? Sim ou não? R$1.200. Aguardei, tá digitando lá. R$1.300 com a Mônica. R$1.300, gente nova na parada. R$1.300. R$1.300 é com o cliente da Mônica aqui no recinto. R$1.300. Mais R$1.500. Vai R$1.500, Charlie. Dou-lhe uma. Peraí, consulta aqui agora. Dou-lhe duas. Adelson, vai 1,5. Digitando aqui, peraí. Aguardo de todos os lados. A 1.300. Sim ou não? É com o cliente da Mônica. Consulta. Peraí. Lança. Peraí.
É sim ou não? Aqui parou, Adelson, é sim ou não? É com o cliente da Mônica. A 1.300 pro martelo cair. Sim ou não? A 1.300. Claro, a gente não pode queimar lance. Não? E vendi! Mônica, 1.300! Manhattan! Manhattan! Lote 28 para os comentários do craque Alonso Flores. Uma Corona Jumping MRL com a Provença Jazz. Outra que é uma das grandes apostas como reprodutora do Porto Fino. Provença Jazz foi uma craque nas pistas. Recordista dos 201 metros em Sorocaba. Top Triple A 104. Vencedora do GP Taça de Bronze. Irmã materna do vencedor do Mega Race, Granite Fácil MRL, é Manhattan Jumping MRL, lote 28. Informando. Diga. Aras Porto Fino informa o comprador. Chip para seu cliente. Alô, chip para cliente. Valeu, companheiro. Que Deus o abençoe na pegada lá com a Mônica. Fala, meu companheiro Alonso. Manhattan vem aí, olha a oportunidade do bom investimento. Pois é, mais um produto da Provença Jazz no leilão. Vamos abrir os lances aí, Corona Jumping na Provença Jazz. Segunda mãe, a Corona Fácil, produtora nos Estados Unidos, produtora no Brasil, de campeão do Mega Race. Romil. É, e os abraços vão para o Ceará. Muito obrigado, Deus é nossa força, Eládio. Alô, Eládio Benevides. Alô, doutor Cláudio Rocha. 1.002, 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
Kentucky Cartel MRL, mais um produto da recordista dos 201 metros em Sorocaba e irmã materna do vencedor do Mega Race, Granite Face MRL, a craque Provença Jazz MRL, dessa vez acasalada com o super craque do Horas Portofino, Teller Cartel. Lembrando novamente, o acasalamento de Garanhão Corona Cartel em Égua Gold Medal Jazz rendeu craques como Corona Jumping MRL. Meus amigos, livre venda para apreciação dos senhores. Livre venda e já foi mais da metade do leilão, hein? Ê, que leilão! Vai ficar pra história. Eu tenho 1.000 com o Jefinho. R$1.000 com o JBL. R$1.000. R$1.000. Lembrando que todos os investidores vão ganhar o direito à cobertura do Corona Jump MRL para ser usado em suas matrizes agora, na sua matriz, nesta temporada. 1.100, 1.002, 1.002, 1.002 com MBA. 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. 1.400, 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
Ô Douglas, e parabéns para toda a equipe do Porto Fino, hein, Jefferson? Olha que maravilha, que potrada maravilhosa, 1.300 veio de lá, mansa de mexer, é do 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.004, 1.004, Beto. Comprador do outro lote. Diga, Beto, quem comprou o lote número 5, Kentucky Cartel MRL? Star Leilões informa, comprador do lote 5, com assessoria do Dr. Dudu e EV Assessoria, vai para o estúdio AC Pedro Juan Cabaleiro no Paraguai! É, Paraguai, Paraguai tem moda! Eu tenho um e-mail com o Sampa, o Sampa tá aí, não mexe com ele não! É, em agosto nós vamos pro Ceará, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.600, 1.600, porteira aberta pra ele, eu tenho 1.700, 1.700 com o Sampa, eu tenho 1.700, é no gogó do homem da vaquejada, eu tenho 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, eu tenho 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700, 1.700 com o Sampa, 1.700 e vou vender, atenção, pera. Lote número 11, Atlanta Cartel MRL. 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007, 1.007. É 1.008! Manda 1.008, 1.008, 1.008, 1.008 com Charlie Jorge. Manda 1.008, manda 2.000, manda 2.000, manda 2.000, 1.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000 com Sampas. Então 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Então 2.000, 2.000, 2.000 com Sampas. 2.000, 2.000. É com Sampas. 2.000, Charlie. Dou-lhe uma. Pera, pera. 2.000. Eu tenho 2.000. Eu tenho 2.000. Dou-lhe duas. A 2.000. É com o cliente do Sampas. Consulta. O café do Sampas vem aí em agosto. Dois leilões do Ceará. Quem chamou? É meu! 200. 2.200. 2.002, 2.002, 2.002. 2.200, 2.000. Manda 2.5. Manda 2.5. Manda 2.5. 2.5 com Sampas, 2.4 Pechinchô, 2.004, 2.004, 2.004, 2.004, Marcelo manda 3.000, manda 3.000, 2.400 com Sampas, 2.004, dou-lhe uma, 2.400, dou-lhe duas, Xará sim ou não, sim ou não, sim ou não, sim ou não, era, sim ou não, é pra. 2.600, manda 3.000. Então 2.600, 2.600, 2.600, 2.600, 2.600. 2.600, manda 3.000. Manda 3.000. Então 2.600, 2.600. 2.008, 2.008, Pechinchô. 2.008, 2.008, Pechinchô. 2.008, 2.008, 2.008, porteira aberta para 3.000. 2.800, Xará. Dou-lhe uma. 2.800. Dou-lhe duas. É sim ou não? É sim ou não, Xará, por favor? Pera, digitando. O tarde pera, hein? O tarde pera, hein? Pera aí, pera aí. Diego! Parou! 2.800 é de cá. Diego, é sim ou não, por favor? Oi, pera aí, digito agora de fato. Vai, pera sim aí. Ou não? 1, 2 e? Sim ou não? Diego, não quero queimar lance. Parou! E vendi! A 2.800! É com o Guaxinim. É a turma boa, que Deus os abençoe, viu? Peraí, peraí. Ê, bola, tá maravilhoso. Diego aqui agradecendo, LR Ranch, Roberto Filho, lançando com o Diego. Tá bonito. O raio cartel. Senhoras e senhores, lote meia dúzia, o raio cartel MR... Que potro, prepare o seu coração. Lote meia dúzia. Ao som de Garth Brooks, comenta. Ô Pardinho, esse potro tem uma família especial, mas antes quero que todos olhem pro palco, que potro maravilhoso. Mas vamos lá na minha função, que é falar do pedigree. Mais um filho do Teller. É o único produto e o primeiro produto, na verdade, da Moon Roses MRL. Ela que tem 4 vitórias, R$37.500 em prêmios, vencedora do Taça de Ouro e filha do grande avô materno separatista na Gather the Roses. É, antes de começar a venda deles, tá chegando, eu quero já ouvir essa voz aveludada, 30 anos de história na vaquejada,
é o café do Sampas. Alô, Sampas, fala comigo, bebê. Star Leilões agradece e avisa que Guaxinim para seu cliente Itaberaba, Bahia, é o comprador do lote anterior. Também fazendo aí assessoria da fazenda Jequitibá, Tocantins. Ê, turma boa, que Deus os abençoe, viu? Obrigado pelo carinho, Guaxinim, cê é diferente. Eu tenho 1.000, eu tenho 2, eu tenho 2.000, eu tenho 2.000, 2.5, 2.500, 2.500, 2.500, 2.5, 2.5, 2. O potro é bom, eu tenho 3.000, 3.000, 3.000 com a Mônica, eu tenho 3, ó, 3.5 com o Décio. Esse potro, um grande veterinário, muito experiente daqui, carreirista nato, ele falou: Pardini, eu, se eu fosse o Marcos, ficaria na reserva, porque esse potro é maravilhoso. Ele pediu 4 mil, eu tenho de parcela. Ele pediu, ó, só não fala meu nome não, mas esse potro é diferente, ô raio! Não, 4 mil, 4 mil, 4 mil, 4 mil com o Eduardo, 4 mil, 4 mil, que potro? Não, 4 mil, 4 mil, 4 mil, 4 mil, 4 mil, 4 e meio, 4 e meio com o Beto Abidala, 4 e meio, 4 e meio, 4 e meio, porteiro aberto pra 5 mil, 4 e meio, 4 e meio, Alonso, é Moon Roses? É Gather the Roses? É Gather the Roses, sempre antenado no que há de melhor na genética mundial de velocidade. Sr. Marcos pinçou a craque Moon Roses MRL para ser matriz, porque ela é separatista, um grande craque na reprodução. 5 mil. Craque como avô materno na grande Gather the Roses, que é mãe dos craques, Lior Formi S.A., Monaco Roses, Santander Roses, Teller Monza e não menos craque, Moon Roses MRL, o único produto dela aqui no leilão. Eu tenho apenas 4 mil ganhando 5 mil, 5 mil com o Jefinho. O Jefinho tá impossível. Eu não 5 mil, eu não 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Eu não 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Se o potro é bom, hein? O potro é bom. Eu não 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. 5 mil, 5 mil, 5 mil com o JBL. Em 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Em 5 mil, 5 mil, 5 mil. Dou-lhe uma. 5 mil. Dou-lhe duas. Em parcelas de 5 mil. JPL, posso vender? Em 5 mil. Eu tenho 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Eu tenho 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Eu tenho 5 mil. 5 e meio. 5 mil e 500. 5 e meio, 5 e meio, 5 e meio, 5 e meio com JPL. 5 e meio, 5 e meio, 5 e meio. A 5.500 não tem mais. Eu 6 mil! 6 mil com o Leilo Porão, o Charlie tá aí. Então 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil. Será que vai pra... Ô Charlie, toda a tropa do leilão tá no MS Grand Prix, é isso? Marcelo, toda a tropa tá credenciada pro MS Grand Prix. Já temos alguns compradores do Paraguai, todos vão participar lá do MS Grand Prix. Dotação de quanto? Bolsa de 1 milhão e 200 mil reais, distribuídos em 6 provas de 200 mil reais, 3 provas no primeiro semestre e 3 provas no segundo semestre. Show! Eu não 6 mil, eu não 6 mil, 6 mil, Leilo Porã, eu não 6 mil, 6 mil, 6 mil, Jefinho parou, Jefinho parou, eu não 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, potro é bom, hein? Em 6 mil, 6 mil, 6 mil, dou-lhe uma, 6 mil, dou-lhe duas, é com Charlie, posso vender, Jefinho parou. 6 mil, Xará, cadê você? 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, 6 mil, Charlie, é contigo? E vendi a 6 mil, que potro! Diga, quem fez a grande compra? Leilo Porã, MBA, Aras Portofino, informa um comprador do lote número 612, é seu João de Iratinga. Alô, seu João, que Deus o abençoe, companheiro com praça. Illinois Cartel MRL vem lote 7. Illinois Cartel MRL, um filho da Capa Negra Gold, Triple E 98, uma vitória em Sorocaba, mais de 15 mil reais em prêmios, 4º lugar no GP Criação Nacional, 4º lugar no GP Mark Nakamura Super Speed. Filha do Gold Medal Jazz, filha da Dominic Toll, 6 vitórias, mais de 111 mil reais em prêmios. A mãe da Europa Polo, a mãe da Gana Polo e da Capa Negra Gold, Illinois Cartel. Meus amigos, livre venda, Illinois Cartel MRL é boa, hein? É boa.
Ele é maravilhoso. E que potro! Quantos senhores querem pagar? Livre venda. Eu tenho mil. Um mil reais. 1.500. 1.500. 1.500. 1.500. 1.500. Pela minha esquerda. Obrigado. Valeu. 1.500. 1.500. Illinois Cartel MRL. É Teller na capa negra. Eu tenho 1.500. Que potro. 1.500. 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 1.500 reais. É a genética dela, Dominique Toll. É a genética vitoriosa. Que Europa Polo MRL, primeiro no Grande Prêmio Rainha da Velocidade 2012, venceu o Grande Prêmio Presidente da BQM, o segundo derby 2012. Eu tenho apenas 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500 reais e vou vender em parcelas de apenas 1.500, 1.500, 1.500. Alonso, que potro! Que potro bom! Filho do Teller Cartel na capa negra, repetindo que esse cruzamento de Garanhão, Corona Cartel em Mãe Gold Medal Jazz, produziu o Corona Jump em MRL. Lembrando que a segunda mãe, a Dominique Toll, foi um dos poucos animais que venceram a dinastia Toll nas pistas. Uma linhagem excepcional e comprovadíssima. Não confirmou, não tudo bem. R$1.000, volta lá. R$1.000. R$1.000, atenção. Não confirmou lá, não tem problema. Atenção, leilão. R$1.000. Olha a oportunidade que o amigo tem. Daqui a pouco vem a balada City Hall. Paga apenas R$1.000 e ganha pra sua égua uma cobertura dele que vai fazer história com o Corona Jump. R$1.100. Que potro. R$1.100. Alonso, de geração, 1.200 com décimo. De geração, faltam quantos potros só, companheiro? Olha, nós estamos... É 1.100 no placar, tá? 1.200. 1.200 aqui com décimo, Charlie. Ah, no 18º lote, lembrando que 5 não são animais de geração. É uma das últimas ofertas. Teller Cartel na capa negra Gold. Genética comprovadíssima. 1.200 com décimo. Lembrando que você que leva um produto da marca MRL para casa... 1.300 com décimo. Um produto... que foi extremamente planejado pelo senhor Marcos Ribeiro Leite, que é, sem dúvida alguma, um dos grandes conhecedores de cavalo de corrida no Brasil. Eu tenho 1.300, vou vender. 1.300, olha a oportunidade. 1.300, 1.400 com o Eduardo. 1.400, 1.400. Últimas oportunidades de um amigo levar. Um e meio vem de lá. 1.500, 1.500, 1.500 é o mesmo, né? 1.500, 1.500 lá no fundo. 1.500, 1.500, 1.500, 1.500, 1.500. Equipe Leilo Porã. 1.500, Charlie é com o seu time lá. Dou-lhe uma. 1.500. Dou-lhe duas. É contigo. MBA, 6. 1.600 com MBA. 1.600. 1.600. 1.600. 1.600, atenção. Tá acabando a geração 2022 do Porto Fino. Atenção, atenção. E a balada City Hall em menos de uma hora tem balada, hein? Em menos de uma hora tem balada. Eu tenho 1.600. 1.600, já é contigo? Pera, 1.600, pera, pera. Dou-lhe uma. Pera. 1.600. Dou-lhe duas. Gisele, parou? Parou? Diego. Eu, 7. 1.007. 1.007, 1.007 com Charlie. Eu dou 1.007, 1.007, 1.007. 1.007 com Charlie Jorges. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Diego, sim ou não? A 1.700. É concorrente do Charlie. A 1.700 de parcela. 1.007, 1.007, 1.007. 1.700, 1.007. Público. Lotando as arquibancadas hoje, os camarotes e o nosso leilão. A grande final é amanhã, hein? Diegão! MBA, 8! 1.800. Manda 2.000, Charlie, manda 2.000. Vou aguardar, sem pressa, o mesmo tempo. Leilão maravilhoso, só faltam 7 lotes da geração. 2 potrancas maravilhosas, 19 e 21. E 3 embriões cobiçadíssimos. A 1.800, 1.800, 1.800. Vai 2.000, Charlie. 1.900.
1.009 com o JBL. Porteira aberta para os 2.000, Charlie. Consulta 1.000. Aqui com a Gisele. 1.900. Dou-lhe uma. Pera, pera. Tá digitando, tá digitando. E 900. Dou-lhe duas. Atenção, atenção. E vou vender. A 1.900. Eu! Dois! Eu! 2.000! 2.000, Leilo Porã. Então 2.000. JBL parou. 2.000. Em 2.000. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Martelo bateu. Pardini vendeu. Ele que está disputando todos os lances desde o começo do leilão. Parabéns. Vai para Ponta Porã, Mato Grosso do Sul, nosso amigo Luiz Arguero, comprador do lote número 7. É Ponta Porã, Luiz, que Deus o abençoe e saúde e sucesso. O leilão não para, tem sequência. Chicago, lote 27, Alonso. Chicago Eagle MRL, filho do craque, grande Eagle AZZ, o super campeão e já produtor de campeões. E a mãe do Chicago Eagle é a Provença Jazz, top triple 104, vencedora do GP Taça de Bronze, recordista dos 201 metros em Sorocaba e filha da Corona Fácil MRL, filha da Corona Fácil, a produtora do campeão do Mega Race. É, meus amigos, está aí para apreciação dos senhores, lote 27, que potro maravilhoso. Esse é o padrão Grand Eagle, né? Muito parecido com o pai. Livre venda, senhoras e senhores. Quanto eu tenho? Oferta. Oferta. Quanto querem pagar? Oferta. Um mil reais. Adeus, mil e cem. Obrigado, valeu. Um mil e cem. Eu vou vender de cá. Um mil e cem para Chicago Eagle MRL. A oportunidade é aqui. E agora? Um mil e cem. 1.100. Dou-lhe uma. Consulta. 1.100. Agora, seu amigo quer o cruzamento de Grand Fácil MRL, top triple E, aqui em Sorocaba, foi campeão do Mega Race Gianni Franco Samaia. Dotação de 175 mil, ele abocanhou. Apenas 1.100. Opa! 1.100. Espera um pouco, consulta. 1.100 para Chicago e MRL. 1.100. 1.100. Vai mais uma, Charlie. 1.100. 1.100. 1.100. Atenção, apenas 1.100. A 1.100. Olha a oportunidade. Olha a barbadinha. E que potro, Alonso. Ô Pardini, vale se atentar que a Provença Jazz, a recordista dos 201 metros em Sorocaba, o senhor Marques acredita tanto na produção dessa égua na primeira geração. 4 produtos na segunda geração, que é essa que estamos apresentando, mais 4 produtos da Provença Jazz. Essa égua tem tudo para ser uma das grandes matrizes de velocidade nos próximos anos. Eu tenho apenas 1.100. 1.100. E vou vender de cá. Ao 1.100. Jefinho. Não confirmou, não tem problema. Para que não tenha... Não? Ó, livre venda. Livre venda. Eu tenho R$1.000 com a Mônica. Confirmado com a Mônica, R$1.000. Confirmado com a Mônica, R$1.000. R$1.000 com a Mônica, R$1.000. R$1.000 sem problema. Confirmado, Mônica. R$1.000. Dou-lhe uma. R$1.000. Dou-lhe duas. R$1.000. Jefferson, sim ou não? R$1.000. R$1.000, confirmando rapidinho, por favor. R$1.000. Em menos de uma hora, City Hall, a grande balada. R$1.000 é com a Mônica. E vendi, Mônica. Ah, meus amigos de Mocó, quem?
40 anos de leilão, 40 anos de casado, Bola Som. When the night has come and the land is now is the only é, Marcelo. Nessa levada nós vamos pra Miami. Quem chamou? Eu, Charlie aqui. Leila Porã informa, voltando às compras, tip para seu cliente do Paraguai. Alô, os amigos paraguaios, que Deus abençoe. Cadê o Paraguai? Cadê o Paraguai? Valeu. Pardini, Miami Eagle, MRL, uma fêmea do lote 8, filha do grande, Gran Eagle, a Zezé, na Flame Flare, uma das éguas de velocidade mais lindas que eu já vi até hoje, Triple A 93, irmã materna do ganhador de mais de 30 mil dólares, 6 mil. Ela que na primeira geração já produziu um finalista de torneio especial aqui, o Taylor Fled. E a segunda mãe da Miami é Cash for Cash. Top Triple A 104, 5 vitórias, 589 mil dólares em prêmios. Fêmea Champion pela Aqua e uma das grandes filhas do First Down Dash. Meus amigos, eu tenho R$1.000. R$1.000, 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 R$1.000. R$1.000, R$1.000, R$1.000. R$1.000, R$1.000, R$1.000. R$1.000, R$1.000, R$1.000. R$1.000, R$1.000 na primeira oferta, R$1.000. R$1.000, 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 R$1.000. Ô, Pardini. Diga. Aos nossos amigos dos países da Sudamérica aqui, é importante ressaltar que o Gran Eagle tem produzido vários vencedores no Paraguai, na Argentina, cavalo que produziu também no Nordeste, com uma produção pequena correndo por lá. Gran Eagle está se provando não eu, só em Sorocaba, como nas canchas retas aqui da vizinhança do Brasil. Ô Alonso, 1.100 com Charlie. Alonso, o que, que você falou dela na nossa apresentação, a hora que você viu a Flame Flor? Ontem estávamos aqui na apresentação, apareceu uma égua linda no telão e eu perguntei pro Douglas, que animal que é esse? Ele falou, é a Flame Flare, não estava lembrado dela, uma fêmea espetacular que imprime. 1.200 com a Mônica, é a força feminina da Mônica, 1.003 com o Charlie, 1.003, manda um e-mail, 1.300, dou-lhe uma, 1.300, dou-lhe duas, Mônica sim ou não, Beto parou, 1.400 com a Mônica, 1.400 com a Mônica, 1.400, Charlie, Ao 1.400, um e-mail com o Charlie. Elaborando 1.500. 1.500, 1.500, manda 2.000, Mônica. 1.500, dou-lhe uma, dou-lhe duas, manda 2.000. Ao 1.500 é com Charlie Jorge, é Leila Porã. Posso vender, Mônica? 1.500, não perde não. Olhou, gostou, lançou, comprou. Esses são os passos para o seu sucesso. Olhou, gostou, lançou e comprou. 1.006, obrigado, valeu, o mercado é soberano. Charlie, manda 2.000, Charlie. 1.006. 1.600 e vou vender. A 1.600 não tem mais. 1.600. R$1.600. Atenção, atenção. 1.006. 1.008. 1.008. 1.008. Vai 2.000. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. É com Charlie, Mônica. Ó, veio até aqui. A turma do Paraguai não perde carreira. A turma do Paraguai não falha, não. Vai mais uma. Vai mais uma. Vai mais uma. Vai mais uma. 1.008. Vai mais uma. 1.008. Parou. Parou. Sim ou não, Mônica? E vendi. É com Charlie. Obrigado, amigos do Paraguai.
porque Vermont, Cartel MRL lote 22, apresenta Alonso. Sai o lote 8, entra o lote 22, com a mesma mãe, mesmo padrão de produção, Flame Flare, dessa vez com o Teller Cartel. Lote 22, Vermont Cartel MRL, é irmão próprio de Teller Fleur MRL, finalista do torneio especial, sexto leilão, Jockey Club Sorocaba Mixed Sale. Primeira mãe, Flame Flare, Triple E 93, uma filha do Chazon, é três quarto irmão de Teller Turin MRL, o Vermont Cartel, lote 22. Charlie, quem comprou? Alô, Leila Porã informa, ela que está lançando em todos os lotes também, lançou na Flying Cowboy, foi lance perdedora também, é Estúdio R, Ponta Porã, Bolívia, na indicação do DJ. Valeu, DJ, muito obrigado, Bolívia. Senhoras e senhores, lote 22, o Alonso já apresentou. Quanto é que eu tenho? Livre venda, livre venda, livre venda, livre venda. Quantos senhores querem pagar? É macho, é irmão dela que acabamos de vender. Livre venda, amigos, livre venda. Quantos senhores querem pagar? Vermont, Cartel, MRL, tem ele... E mais 5 apenas da geração 22. Eu dei mil reais, um mil reais com o Charlie. Eu dei R$1.000, olha a oportunidade, hein? Final de leilão é começo de grandes oportunidades. Menos de uma hora para nossa balada. Eu dei R$1.000, um mil reais, um mil reais, um mil. Um mil reais, um mil reais, um mil com o Charlie. Eu dei R$1.000, um mil reais, um mil reais, um mil. Um mil reais, um mil reais, um mil reais, um mil. Um mil reais, um mil reais. Acabamos de vender a irmã por 1.800. Eu dei R$1.000, que potro. Eu dei R$1.800, R$1.800, R$1.800. Mil reais. E Décio, R$1.000 é com o Charlie, vai levar. Dou-lhe uma, R$1.000. Dou-lhe duas. Não tem mais, senhores? Não mesmo. E vendi com o Charlie. Bora, Vitória Reis do Leão Pontal. É Sampa. Bora, Vitória Reis! É, e o Sampas convida os amigos de 15 a 17 de agosto, Fest Sampa, Sunset Horses. Duas batidas, na sexta, leilão de matriz de velocidade, no sábado, vaquejado e trabalho, é Canoa Quebrada no Ceará. Charlie, diga lá. Só um minutinho que já tá digitando aqui pra mim o nome do comprador. E já tá no palco Detroit Eagle, lote 18, Alonso. Detroit Eagle MRL, único produto da Miss Jesse no leilão. Sua mãe, Miss Jesse, top Triple A 103, fêmea líder das estatísticas em Sorocaba 2019, vencedora do Awards ABQM. Ganhadora de mais de R$270.000, primeiro no GP América Futurity, segundo no GP ABQM Porto Futuro, segundo no grandioso GP Breeders' Derby, irmã própria de Guapa Granit, Swinging Granit, Guapa Negra, a segunda mãe de Detroit Eagle, é a segunda melhor reprodutora de todos os tempos por soma ganha no Jockey Club, Swinging Guess. Grande Igor Azezé é o pai do Detroit Eagle. É na Flame Flan. Livre venda. Livre venda lote 18, perdão. Já tem informação, Charlie? Alô. Leila Porã informa, comprador do lote 22 é o Antônio Kiko de Sinop para seu cliente e mais um confirmado no MS Grand Prix. Alô, Sinopão, é a capital do Nortão, muito obrigado. Forte abraço, doutor Rafael Carvalhais, acompanhando o leilão. RPZ, o Rancho RPZ, R$1.000 para Vermont. Eu dou R$1.000, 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 R$1.000. Eu dou R$1.100. Eu dou R$1.100. Ele tem cicatriz de pele no anterior direito na quartela. Ele tem cicatriz no tendão do pé esquerdo, só pele, sem comprometimento. Eu dou R$1.100, R$1.100, R$1.100 com a Mônica. Eu dou R$1.100, R$1.100, R$1.100.
1.100, 1.100, 1.100, equipe outro, 1.100, 1.100, Grand Eagle, na Miss Jessie, é a genética do Aras Prata, é a genética de Guapa Negra, é a genética de Swinging Grand, é a genética que colocou 3 na final do Brasília, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, Mônica, dou-lhe uma, 1.100, dou-lhe duas e vou vender, não tem mais, não mesmo. 1.100. Eu! 200! Quem chamou? Com o Charlie. 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. Pegou esse, o martelo caído. Esse consulta. E mais 4 acaba a geração 22, hein? Esse mais 4 só. É pista limpa. É o Porto Fino, grande leilão, graças a Deus. A liquidez total. 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. É com o Charlie. 1.002, 1.002, 1.002. Mônica, 1.200. Consulta aqui. 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. 1.200, 1.200, 1.200, 1.200, 1.002. 1.200, 1.200, 1.003. 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.003. 1.003. Alô, Maria Júlia Pardini. Alô, Maria Júlia Pardini. Alô, Luiz Itonello. Eu tenho apenas 1.003. 1.003, 1.003, 1.004. 1.004, 1.004, 1.004, 1.004, 1.004. 1.400, Detroit Eagle, MRL, 1.400, 1.400, 1.400, é genética dela da Miss Jessie, 1.400, dou-lhe uma, 1.500 com a Mônica, 1.500, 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
na TV pra segurar a audiência. Adomilicem, lindo, hein? Adomilicem. É Teller na Garden of Roses. Irmão de quem? É cruzamento fantástico. Irmão de quem? É um tal do Mônaco. Do Corona do Lior. Brasil. Essa família só deu máquina, essa mãe não nega. 1.002, o mercado reconhece e confia. 1.200, 1.002. É mão dele, do Mônaco Roses, do Moon Rose, de Santander, de Teller Monza e do Lior. 1.002. Que potro. 1.002, 1.003. 1.500. 1.500, dou-lhe uma, 1.500. 6! Eu dei-lhe 6, 1.600, 1.600, que potro, eu dei-lhe 6, 1.600, 1.600, 1.600, 1.600, 1.600, Alonso, ele é tão exibido que é para segurar o público no final do leilão, Alonso. Olha, Beto Abdala... Eu, 1.007. 7 aqui com o Charlie, Beto Abdala, um dos grandes conhecedores de cavalo de corrida no Brasil, tem um garanhão irmão do Houston Cartel. Aras Porfino, Marcos Ribeiro Leite tem a matriz Moon Roses na sua reserva genética, irmã do Houston Cartel. Gather the Roses não tem mais. É a última oportunidade de só levar. Só por isso, e 100! Aê, Beto. Última oportunidade de levar para casa um potro com pinta de campeão e raridade genética. Eu tenho 1.008, que potro. Eu tenho 1.008. E na revisão, doutor Dudu, ele apresenta joelho esquerdo com um aumento de volume. Eu tenho 1.008. Sem comprometimento, que potro. 1.008, Houston. 1.008. Ele é zaino, maravilhoso. E tem uma estrelinha na fronte. Ele é lindo. Ele é Teller na Gader. 1.008, posso vender? Pera, pera. Dou-lhe uma. Tá digitando. 1.800. Eu, 2.000. 2.000. Então, 2.000. É pinta não, de craque. Não confirmou. É pinta de craque. 1.008 é com Beto. 1.008 é com Beto confirmado. Volta lá, GC. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Cadê o Charlie? Parou. Posso vender? Só um Beto. Minuto, só um minuto. É sim ou não? 1.800. Cadê o Charlie? 1.800. Cadê? Tá ali? 1.008. 1.800 é com Beto. Espera um pouquinho. 1.009. 1.009 confirmado. Vai 2.000. Vai 2.000, Beto. Vai 2.000. Resposta pronta. Resposta pronta. Eu dou 1.009. 1.900. Que potro maravilhoso. 2.000. Eu dou 2.000. Charlie. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. E vou vender. Tá comigo. É 2.000. É com Beto Abdala. Peraí, consulta. Parou. Reta final do leilão. A 2.000. Sim, total garantia esportiva. Parou. Claro, a gente sabe que todo animal, quando radiografado, vai ter achado, né? O doutor Luiz informa. Ele tem um pequeno aumento de volume no joelho esquerdo, mas sem comprometimento é indicado para o esporte também. Eu tenho apenas 2.000 e todas as imagens radiográficas à disposição com o doutor Dudu. Em 2.000 é com Beto. Eu dou 2.000. Potro é lindo. Potro é maravilhoso. É para segurar no final do leilão. Dou-lhe uma. Vai monitorando via WhatsApp seus clientes, estamos vendendo. Aqui no leilão não para. 1.600 com o Diego. Manda 2.000, Mônica. 1.600 com o Diego. Manda 2.000, Mônica. Eu tenho 1.600 com o Diego. 1.600 com o Diego. 1.600. Vai monitorando os clientes. São muitos assessores. A gente pode seguir o leilão. Eu tenho 1.600. A equipe está trabalhando para restabelecer a conexão. Eu tenho 1.600. 1.600. Dou-lhe uma. É com o Diego. 1.007, manda 2.000, 2.000, 2.000, 1.008, anda 1.008. Já era de lá, Diego. 1.008, anda 1.008 com o Diego, manda 2.000, Mônica, manda 2.000, anda 1.008 com o Diego, 1.008 com o Diego, manda 2.000, Mônica, manda 2.000, é com o Diego, atenção, vai 2.000. Consulta! Ó, eram pelo menos 600 aparelhos conectados.
Olha quantos concorrentes vocês estão deixando para trás. 2.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, atenção. E vou vender de cá parcelas de apenas 1.100. É com a Mônica Diego. 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. É macho Grand Eagle na Teller Roma. É genética dela. Ai, Ambueno. 1.100, 1.100, 1.100. Dou-lhe uma. 1.100. Eu tenho 1.002. 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. O Alonso. Eu tive o prazer, na temporada 19, de narrar uma rainha. I Secret, Alonso. I Secret é a irmã materna da Teller Roma, que você também narrou vencendo o GP Super Sprint. Ela que foi um dos destaques da primeira geração do Teller Cratel. I Am Bueno, a segunda mãe do Oregon Eagle. É uma das éguas que o Sr. Marcos tem muito apreço, já adquiriu alguns ventres dela para casalar com o Teller Cartel. Tá aí uma família comprovadíssima nas pistas. Teller Cartel, I Am Bueno, junto com Gran Eagle ACC. 1.200, 1.200, 1.200, 1.200, Oregon Eagle MRL, até 1.300 com a Mônica. 1.300, 1.300, 1.300, o Dr. Luiz informa na sua análise clínica, ele tem uma leve lordose. 1.300 com a Mônica, 1.300, 1.300, Diego, 1.300. 1.300 eu vou vender. Diz que voltou já. Os meninos acabaram de informar que voltou. 1.300. 1.300, 1.300, 1.300. 1.300, 1.300, 1.300. 1.300. Dou-lhe uma. 1.400, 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
Eu, 200. 1.002 com o Charlie. É da 1.002, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. É a última. Eu lembro que ela tem uma cicatriz superficial só de pele no anterior esquerdo. É da 1.002, 1.002, 1.002 com o cliente do Charlie. 1.200, a última da geração 22. 1.200 é com o Charlie. 1.200. Aguardei de lá. Adelson não é seu, Diego também não. 1.300. 300 com o Charlie. É da 1.003, 1.003, 1.003, 1.003, 1.003. 1.300, 1.300, 1.300. Parabenizando a equipe da MBA Leilões, da Leilo Porã, da Star Leilões. Que show! 1.300. Atenção. Tem boa qualidade consulta, até o final. Consulta, só um minuto. 1.300. 1.300. Atenção. E vou vender. Diego não tem mais. É com... para Estúdio Virgem del Carmen Paraguai, do nosso grande amigo Denis Ortigosa. Alô, Denis Ortigosa! Saúde, sucesso, Paraguai na pegada, informou Leilo Porã. Valente! Valente Teller MRL. É uma matriz que, na verdade, é um patrimônio genético. Irmã própria do Teller Monza, Triple E 92, R$82 mil em ganho, segundo lugar no GP Sorocaba Futurity. Irmã própria do Teller Brasil MRL, duas vitórias, R$20 mil em prêmios, finalista do Super Sprint. Filha da lendária Gather the Roses. Irmã materna de Lior Formia S.A., Monaco Roses MRL, Moon Roses MRL, Santander Roses MRL, Teller Cartel, Nagada de Roses, está aí uma super matriz. Lembrando, meus amigos, que aqueles que quiserem tocá-la para correr, assim podem fazer, mas a recomendação do Portofino, estamos vendendo-a para reprodução. É linda, é forte, é grossa. Eu tenho R$1.000 com a Adelson. R$1.000, R$1.000. Que vagão de égua. Linda, valente até no nome. Eu tenho R$1.000, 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 R$1.000. R$1.000, R$1.000. Xará. Diga. A geração fez 1.74 de média. Como é que a é? Salva de palmas. 1.74. A média dos pontos de geração do Aras Portofino. Valeu! 4.516. Show! Eu tenho o meu. R$1.000, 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 R$1.000. R$1.000, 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 R$1.000. R$1.000, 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 R$1.000. R$1.000, R$1.000 é com o cliente do Adelson Marinho. Ela é linda. E olha que docilidade. Olha que beleza, que vagão. E a genética em conteste. R$1.000, Adelson, na primeira oferta. E vou vender. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Ó, estão sinalizando. Diego, atrás de você. Atrás de você, Diego. 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. 1.100 é o mesmo lance. 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. 1.100, 1.100 com Denilson. 1.100, Adelson. Dou-lhe uma. É com o Denilson. Só consulta, consulta. Apenas 1.100. Vagão de égua, linda. Ô Pardini, atestando a qualidade reprodutiva dela, lembrando que o lote 33 que nós vamos ofertar é um embrião dela com o Corona Jump. Portanto, ela sendo vendida com indicação de reprodução, já tem um embrião, inclusive, sendo vendido no leilão. 1.100 é com o Denilson. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. E vendi a 1.100. Tá lindo, bola. Valeu. Parabéns pela compra. Parabéns. R$122.000 e 500 em prêmios. Vencedor de Super Sprint. Mãe da Rainha da Velocidade iSecret. E preciosa Cartel é a irmã própria da vencedora do Super Sprint, a Triple E 92 com duas vitórias, Teller Roma MRL. Marcelo. Diga. Leilo Porã informa, comprador do lote 30 é o Caio Rossigali Rodrigues, aqui de Sorocaba, São Paulo. Alô, Caio, que Deus o abençoe, viu? Grande compra, valeu.
senhoras e senhores, último lote, eu tenho mil. R$1.000 para abrir, R$1.000. R$1.000 para a preciosa cartela MRL. Eu, 100. Aí, Ambuê, número 100. Número 100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. 1.100, 1.100, 1.100, 1.100, 1.100. É genética da rainha Secret. Número 2, com Denilson. Número 2, 1.002, 1.002, 1.002, 1.002. 1.200, 1.200, 1.200, 1.002. 1.200, 1.200, 1.200, 1.002. 1.200, e o Douglas nos informa que ela estava em treinamento. Eu, 300. Que ela está apta também para corrida. Atenção. 1.003, 1.003, 1.003 com Charlie. 1.300 e vou vender. É com Charlie Jorges. 1.004, é isso, Diego? 1.300, é com Charlie. Dou-lhe uma. 1.300. Dou-lhe duas. Estou no seu aguardo. Bora, bora. Charlie, vendi. 1.300. É, meus amigos, agora é só no telão. O Alonso vai apresentar. Que embrião, hein? Telerna Ava Trigger Beduino. Teler Cartel, o número um em ganhos dentre os garanhões filhos do Corona Cartel, o maior produtor americano em atividade no Brasil, e a mãe Ava Trigger Beduino, a mãe do lote 32, é uma das melhores filhas do Chico Beduino na reprodução no Brasil, mãe do Trigger Jazz, R$236.000 em prêmios, vencedor do torneio início, mãe do Estoril Trigger, vencedor do GP Aras Grupo Pereira e Aras Redenção, mãe do Senador Gold, vencedor no Paraguai, e mãe de Divina Teller MRL, irmã própria desse embrião, que foi segundo lugar no GP Estado da Bahia em Várzea da Roça. Tá aí uma excelente oportunidade. Bora, agora só no Marcelo. Marcelo, comprador do lote número 31, Leilo Porã, informa, é Global Ranch, nosso amigo Bruno Abdala. É Global Ranch, e no final do ano tem lá, hein, na pegada, Bruno, que Deus o abençoe, companheiro, grande compra. Meus amigos, antepenúltimo lote do leilão, livre venda no embrião. Quanto eu tenho? Oferta. Oferta, quanto eu tenho? Rapidinho. Quanto eu tenho para vender? Que acasalamento maravilhoso. Eu lembro que o embrião está na receptora número 105. A previsão de nascimento é para 30 de setembro. É Teller na Ava Trigger Beduino. Livre venda. Quantos senhores querem ofertar? Livre venda. Livre venda. Ó, o Charada falando. Quem confirma o mil? Quem confirma o mil? Quem confirma o mil? Os embriões, o mínimo de R$1.000 para vendermos. Quem confirma lá o mil? Atenção. Quem confirma mil? Xará, tem oferta. Menos não abre. Menos não abre. 500. O mínimo é mil, Jefinho. Quem confirma mil? Para os embriões. Para os embriões, temos Teller com a Ava Trigger, Corona com a Valente Teller e Gold Medal Jazz com a Fate For Me. Pode passar os três na tela na sequência e vamos pra balada, né? Ou dá mil ou vamos pra balada. O mínimo é próximo. Mil. Pode colocar, Haroldo, por gentileza, mil na... Durte, mais de R$270.000 em prêmios. Ela que já é produtora do poderoso Eagle. E esse produto do lote 34... vai ser 3/4 irmão do craque líder de geração, Insulto Gold, vencedor do Mega Race torneio início. Muito bom, e o lote 34, Gold Medal Jazz na Fate For Me. Olha, tenho só um minutinho que eu tenho consulta em dois embriões aqui, claro. Segundinho. O mínimo é R$1.000, Charles, se confirmar não vai nem no martelo, é só confirmar, é só confirmar. Confirmou lá. O lote do Gold está confirmado. Confirmou lá, ó, Gold Medal Jazz, vendemos o 34. Fala, Charlie. Fala, sim, Charlie. Só um minutinho, já passo aqui o nome do comprador. Denilson.
Vendemos com Charlie o 34. Vai embora. Deixa eu ver se ele vai ficar com 2. Espera aí. Fala. 34 vendemos com Charlie. 34 vendemos com Charlie. 34 vendemos com o Charlie. Tem o 32 e o 33. 32 e o 33. Quem confirma? Charlie. Tem disponível Corona Jumping no Valente, na Valente Teller e Teller Nava Trigger. Bora, bora. Sim ou não? 32 e 33. Oi, aqui, 1000 no 32. 32 vendemos, diga Diego. Boa noite, amigos. Através do RF Ranch, no celular da GL Assessoria, Irian Agrobarros, por R$1.000, lote 32 confirmado. Valeu, GL, valeu, Irian. Só temos o 33 para vender. Charlie. Lote 34, 33. É a Zelinha para o Rancho Horizonte. Valeu, Zelinha. É Rancho Horizonte. E o 33, Charlie. Último. Corona Jump na Valente. Último. Diga. Marcelo. Uma consulta. Só tem o 33. Gold na Fight For Me, vendeu? Já foi, já foi. Ok, obrigado. Charlie, 33. Meus amigos, só temos disponível Corona Jumping na Valente por R$1.000. Só confirmar com os nossos assessores até amanhã. Muito bom! Haroldo, pode jogar imagens pra cá. Eu peço... Ali de fronte, no nosso tapete azul, tapete iluminado, abençoado do Porto Fino, Marcelo Borges de Andrade, da MBA Leilões, Charles Jorges, da Leilo Porã, Beto Abdala, da Star Leilões. Que leilão, meus amigos, maravilhoso, a casa cheia. Amanhã, o Brazilian Futurity, a grande final. Deixa eu trazer a informação precisa para os amigos, certinho, certinho, certinho. Porque nós teremos amanhã, a partir das 12h35, meio-dia 35, 4 páreos especiais. Às 14h55, a finalíssima maravilhosa do Super Sprint. E às 15h45, o Brazilian Futurity. Xará, missão dada, é missão cumprida. Que leilão, meu amigo. Antes fala, porém, Charlie... Grande leilão, parabéns Leilo Porã, valeu toda a equipe. Obrigado Marcelo, obrigado mais uma vez à família Porto Fino, ao Marco Ribeiro Leite por essa grande oportunidade. Graças a Deus o leilão foi um sucesso, como nós havíamos planejado. A você aí na condução dos trabalhos, ao público que estava assistindo conosco. Parabenizar a todos os compradores, que tanto aqui de São Paulo, quanto de toda a América do Sul, que vão levar também participar do MS Fronteira. Parabenizar a MBA, a Star Leilões aí também, pelo companheirismo no leilão e pelo excelente trabalho que todos realizaram. E lembrando mais uma vez, nosso próximo encontro aqui no Jockey Club de Sorocaba, dia 11 de maio, no leilão do Ara São Jorge. Obrigado a todos da nossa parte, um grande abraço e fiquem com Deus. Valeu, Charlie, parabéns. Viu, Leilo Porã, trabalhou muito bem. Toda a equipe, viu, que Deus abençoe. Beto Abdala, se a Star é show. Fala, Marcelo. Muito obrigado, parabéns pela sua condução. Que leilão, hein, garoto? Nós conversamos bastante esses dias aí. Você muito atencioso aí e apreensivo, né? Sim. Com aquela emoção de querer realizar um grande leilão e você conseguiu. Parabéns pelo seu trabalho. Com certeza que virão muitos aí no Amém. Futuro breve. Parabéns pela grande compra, viu, Beto? Recorde de preço maravilhosa. Las Vegas Cowgirl. Valeu. MRL, e ela, na verdade, que é do condomínio. É do condomínio. Condomínio e... familiar. É, isso aí. Gostaria de agradecer o Marcelo, MBA, Charles Leilo Porã,
pela parceria, pelo trabalho juntos aqui. E ao Marcos Ribeiro Leite, toda a família Porto Fino, a todos os presentes e aos que acompanharam pelo canal também. Alonso, parabéns também pelo seu trabalho. E em especial agradecer a equipe da Star Leilões, Jefferson, Sampas, Geladeira e Adelson Marinho, os assessores da Star, que não mediram esforços aí para poder atender a todos vocês. Muito obrigado, um forte abraço a todos. Se a Star é show! É, que show, hein? Parabéns toda a assessoria. Diego Leite, muito obrigado. Bora. Gildo Leite, forte abraço. Agradecemos a turma da Star Leilões, muito obrigado JPL, Adelson Marinho, Sampas e Geladeira. Marcelo, que leilão, hein? Realmente o Marcos aceitou o mercado, alta taxa de liquidez, muita gente aqui conosco, várias vendas internacionais, o que vem a corroborar com a grife e com a marca MRL. Fala, Xará. Valeu, Xará. Parabéns pelo seu trabalho, condução do leilão, rápido, dinâmico. Parabéns, Alonso, comentando. Parabéns às minhas equipes parceiras, Star e Leilo Porã. Parabéns ao Marcos Ribeiro Leito, Anapurus, Porto Fino. E foi show de bola, né? O leilão, o importante, 173 mil, a média dos pontos de geração. Então é isso daí, um leilão. Parabéns a vocês que compraram essa tropa. Beto, em especial você, que tem uma base genética maravilhosa no WA, no Aras Fazenda Regina. Você compra no esporte, mas pensando na reprodução também. Você é um belo fornecedor, seu leilão foi um sucesso. Você é um sucesso, parabéns. Charlie também, manda um abraço para o meu amigo Camilo, que cuidou com o Edmilha. O leilão foi muito bacana, né? Foi show de bola, que bom. Um abraço, Camilo. Então vamos lá. Ó, tem uma cobertura do Corona Jump pro Francisco Souza, da Bahia. Beleza. Então, cobertura aqui. Já acabou e estamos vendendo. Daqui a 15 dias, aqui, nesse Taterçal, o grande leilão do Aras Prata. Érico Braga, Eriquinho e Dona Sônia, daqui a 15 dias, catálogo foi distribuído aqui agora no final. Amanhã, lá nos camarotes, também teremos os catálogos já impressos, prontos. Uma semana depois, nós vamos, 4 de maio, Aras Monte Verde, convidados lá em Fortaleza. Mais um leilão da MBA lá em Fortaleza. 14 de maio a gente tem o Mantovani Geração, é um leilão, um projeto bacana, vocês vão ficar sabendo. 15 de, depois, dia 25, Ana Dantas, edição Velocidade, aqui no Jockey Club, nesta terçal, durante o grande Mega Race, bela prova. 27 de maio, All Green, é um mix com Monte Verde e Vista Verde. 8 de junho, aqui também, num sábado, com corrida, liquidação de plantel do Aras Santa Maria. Não precisa nem falar, né? A Eguada e os Baby. Os pontos de geração vão ser vendidos no leilão Ana Dantas, do Santa Maria. Aqui na liquidação, Éguas e Babies. 22 de junho, Aras São Mateus. E depois, 13 de julho, eu fecho com Fortaleza. Esse ano vai ser um mixed lá em Fortaleza, no Ceará. Valeu, Brasil, valeu, América do Sul. Obrigado ao pessoal do exterior que esteve aqui com a gente, compraram e levaram uma boa tropa. MBA, valeu. Star Leilões, Leilão Porã, bora! Valeu! Eu vou encerrar por aqui com meu amigo Alonso Flores, grande comentarista. Parabéns, meu irmão, sempre uma honra trabalhar contigo. O nosso respeito, a nossa admiração. Que leilão! Uma honra trabalhar com você novamente, prestar o serviço para o Aras Porto Fino, super criatório. Muito obrigado, MBA, pela oportunidade de sempre. Obrigado, é um prazer trabalhar pela primeira vez aí com a Star Leilões, nos comentários, eu que presto serviço sempre para eles. Leilo Porando, Charlie. E parabéns a você que comprou, que nos acompanhou, com certeza levou para casa o que há de melhor na história do Porto Fino, que é a melhor geração criada. Muito obrigado e Pardini, parabéns pela condução, pela agilidade e por bater o recorde de venda de uma fêmea no Jockey Club de Sorocaba. Parabéns. Amém.
Senhoras e senhores, amanhã nos vemos, então, a partir do meio-dia, nossa transmissão, meio-dia 35, primeiro páreo. Lembrem-se, é fazer o bem para colher o bem, trabalhar com generosidade, ter muita gratidão. O amor, a fé e o pensamento positivo nos leva à evolução. Viva o Cavalo Quarto de Milha, viva o Jockey Clube de Sorocaba. Vai, Porto Fino, vai! Até amanhã, valeu! Tchau, tchau!